Bom dia a todos. Vamos iniciar o segundo dia do nosso simpósio. E eu queria, professor aqui do Departamento de História e coordenador Leda, novamente saudar a realização do evento, todos os presentes, em particular a equipe organizadora. Queria também esclarecer que houve controvérsias ontem, diversas polêmicas, e é evidente que enfim, aqui é um espaço multidisciplinar, aberto para todas as áreas e para todas as opiniões. E, evidentemente, as opiniões são de inteira responsabilidade exclusivamente das pessoas que as proferem. E hoje a gente vai iniciar com uma palestra da professora Eliane Morelli sobre um tema que, aliás, está em exposição também lá no Saguão, que é a história dos cardápios da República. Então, eu queria, com enorme prazer, convidar a professora Eliane Morelli para aqui da mesa e a nossa organizadora, Nicole Iampini, que também é outra do departamento, para coordenar a mesa. Então, parabéns. Bom, pessoal, bom dia. Primeiramente, gostaria de agradecer a presença de todo mundo aqui para estar vendo mais uma vez esse evento. Eu estou aqui para apresentar a professora Eliane, que é a curadora da exposição aqui no foyer sobre a coleção de menus da coleção Washington Luiz do Museu Republicano de Itu, que é parte do Museu Paulista. Ela e a professora Maria Aparecida Borrego estão na curadoria dessa exposição e ela vai fazer uma apresentação dessa exposição, uma abertura para vocês saberem um pouco mais sobre o que está rodando ali. Sugiro vivamente quem ainda não visitou que visite, porque está muito legal, muito completa. E vou fazer uma apresentação breve, então, da professora Eliane, antes da gente passar a palavra para ela, e depois a gente tem a abertura a conferência com a professora Shirley.
A professora Eliane Morelli possui graduação em História pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e mestrado e doutorado na área de Política, Memória e Cidade, ambos pela Universidade Estadual de Campinas. Atualmente, ela desenvolve pesquisa de pós-doutoramento sobre a estética dos sabores e do poder, a coleção de memórias da coleção Washington Luiz, junto ao Museu Republicano Convenção de Tu, Museu Paulista da USP. Professora, vamos lá. Inicialmente, quero agradecer aos organizadores deste segundo simpósio internacional de pesquisa em educação pela excelente iniciativa e pelo convite para falar um pouco da minha pesquisa de pós-doutoramento em curso sobre a supervisão da professora Maria Aparecida Borrego-Cidinho. E com ela também agradecê-la por compartilhar comigo a montagem dessa, e a curadoria dessa exposição montada para este evento. A convite da professora Maria Aparecida, numa palestra no meu sobre cardápios de banquetes, a estética dos sabores, tomei conhecimento da coleção Washington Luiz, Pereira de Souza, presidente em 1926-1930. E desde então eu iniciei essa pesquisa, e que no fundo eu retomei algumas atividades que eu já tinha pesquisado para o meu mestrado e meu doutorado, onde eu já tinha identificado os arquivos de outros políticos, outros titulares, e outros médicos, uma série onde tinha ementas de almoços e jantares. Então, eu tenho, por exemplo, estou trabalhando também com Rui Barbosa, Nilo Peçanha, Prudente Moraes, Manuel Castro Campos Salles, Francisco Pereira Paz, os políticos que eu estou conseguindo identificar cardápios e eles atuaram em diversas instâncias na Primeira República. Trabalhando complementar a profissão maior, que é a Washington Luiz. Bom, ao longo de... Vou falar um pouquinho do meu personagem principal. Ao longo de sua vida política, o Washington Luiz reuniu 4.884 imagens, cartas, diários e cardápios de jantares, almoços e jantares cerimoniais oferecidos a ele, um dos quais participou como convidado. Eventos sociais públicos, a maioria ligados à história política e cultural do Brasil, que nos remetem a conjecturar sobre o papel das refeições cerimoniosas para selar essas políticas, firmar negócios ou para a prática da oratória por meio de os cardápios, considerados documentos efêmeros, termo pertencente à história gráfica, são documentos produzidos por uma ação imediata. Passada a sua função primeira, que é servir como suporte para a apresentação dos pratos, eles poderiam ser descartados. Mas, contrariando essa sua própria alcunha, subsistem e, a partir deles, numerosas apreciações podem ser. Os menus, muitas vezes espaços ou escondidos nos fundos documentais, trazem à luz as práticas alimentares de determinado tempo histórico. Enquanto os manuscritos culinários, que foi estudei profundamente durante o doutorado, se constituem em indicativos de consumo alimentar, os cardápios, esses sim, documentam que os comensais degustaram diferentes oportunidades, como, por exemplo, os casamentos, nas inaugurações de ramais ferroviários, em bairros, em jantares sociais e nas refeições oferecidas por ocasião de personalidades, entre outros momentos oficiais. Bom, passemos então à coleção Washington. Foram identificados 56 membros, datados entre 28 de dezembro de 1880 a 25 de agosto de 1920. Ainda convites para participar de banquetes e programas musicais. Muito comum você ter um cardápio e ter uma apresentação musical durante esse banquete ou esse jantar. Então, eles costumam trazer a carta de vídeos também, como vocês podem ver. Extra, os vídeos e o cardápio em si. A razão que levou o Washington a arquivar as ementas dos jantares dos quais participou nos foge ao conhecimento. No entanto, não era incomum, então, os convidou a guardarem esses documentos, por serem esplêndidos ou como recordação de momentos relevantes de convivência social. O colecionismo era comum entre alguns estratos sociais. Anteriormente também.
período ideal com os remanescentes. Valendo-me das análises de Lúcio Giardo para a discussão culinária, eu entendo o léxico de um leito como composto por domínios distintos de objetos e ações. Então, eu analiso o formato, a textura do papel, as características gráficas, o idioma e seu conteúdo, abarcando a combinação das iguarias e seus respectivos títulos. Para a compreensão desse gênero documental, o conteúdo de forma foi colocado a valores estéticos e gráficos. Quanto à materialidade dos cardápios, impressos ou escritos em papel de alta gramatura, costumavam receber ornamentos gráficos, desde ramos de flores, perfil de mulher, detalhes em alta, imagens dos locais da cena ou ainda caricatura da personalidade homenageada. Como podem ver neste cardápio, ele está retratando uma das paixões de Washington Luiz, os automóveis. Dentre as muitas imagens das inaugurações de estradas de rodagem, que é conhecido como para governar é preciso construir estradas, tem ele nos seus carros andando naquelas estradas de terra, supervisionando a roda. É interessante a leitura que se pode fazer dessas fotografias também, que estão no Museu Paulista, no Museu Republicano de São Paulo. Há menus de almoços e jantares, banquetes. O estilo das refeições vai de um lanche, de cunho comemorativo, os pleitos conquistados, até inaugurações de estradas de ferro e de rodagem, fábricas, escolas de educação doméstica, asilos, entre outros. Os locais dessas refeições eram diversos, né? Seja a bordo de vapores ou de trem, em lugares públicos como hotéis, escolas e associações, ou ainda residências particulares, como, por exemplo, a Vila Olga, que é o parque. Que é a residência particular de Caetano Alves da Rocha, presidente do estado de Santa Catarina. Washington Luiz, assim que foi eleito, ele saiu percorrendo todo o Brasil. Ele pegou um vapor no Pará, no Rio de Janeiro, e foi percorrer todo o norte. Naquela época não tinha o Nordeste. Ele vai ao Amazonas, Pará, Paraíba, e entra em algumas cidades do interior também do norte. E vai para o Rio Grande do Sul também. Então, ele desce Paraná, Joinville, Santa Catarina, né? E Rio Grande do Sul, e vai até o Uruguaiana. Ele vai fazendo todo esse percurso, mesmo antes de tomar posse, porque ele diz que ele quer conhecer todo o Brasil antes de assumir. Numa das falas dele, quando está no Rio Grande do Sul, ele pede desculpas pela rapidez das visitas, mas que ele pretendia conhecer todo o Brasil. O serviço desse almoço foi realizado pelo Hotel Yonsen, inaugurado em Curitiba em 1917. Ao final da refeição, levantou-se um brinde ao recém-eleito presidente da República. Outros cardápios mostram, têm algumas características um pouco diferentes. Nesse caso, é um lanche oferecido quando da inauguração da estrada de rodagem trecho Campinas à Prata. Essa prata é Águas da Prata, na divisa com Poços de Caldas. E na ocasião foram sorvetes de creme de limão, doces, chocolate, chás, café e leite, etc. Talvez cigarros, charutos, que isso também costumava aparecer nos menus. Mas desde a segunda metade do 19, surgiram novos sítios de sociabilidade nos espaços públicos, como restaurantes, hotéis, cassinos ou clubes. Locais esses escolhidos com maior frequência para comemorações socioprofissionais de partidos políticos e associações. Os responsáveis pelo arranjo e preparo das iguarias estavam sob a supervisão de mestres de hotel. Quando essas reuniões aconteciam nas residências, e algumas vezes a gente percebe que não era um serviço contratado, como o da Vila Olga, e muitos outros não, era uma coisa mais organizada domesticamente, e aí a gente só consegue recuperar isso através dos jornais ou, no tempo anterior, pelos memorialistas. Senão não tem como a gente recuperar quem é que produção das pessoas. No Rio de Janeiro, destacados, o Salão Pascoal, e esses todos que eu estou citando, aparecem nos menus
que estão na coleção do Washington Luiz. O Salão Pascoal e, anos depois, a Confeitaria Colombo. Em terras baianas, a Casa Oliveira e o Hotel Sul-Americano, encarregado-se dos árbitros. Enquanto isso, em São Paulo, a Rotisserie Sportsman era o palco das reuniões do Partido Republicano Paulista. A maior reunião que acontecia. Eu me questiono, pelos documentos, sobre quem era os convidados, quem estava participando dessas refeições. Afinal, para a gente aprender a rede de sociabilidade, é preciso saber quem são os atores dessas reuniões. Alguns deles trazem as assinaturas dos convidados. Então, é possível a gente nominar os presentes. E, no caso, o Afonso Ramos. Mas ainda não pesquisei quem eram. E também você consegue, pelos jornais, ter a composição das mesas. Então, quem estava ao lado do Washington Luiz, então, quem eram os eleitos para estarem na mesa principal? Normalmente, em forma de U, essas mesas. Quanto mais próximo homenageado, mais a sua importância. Então, como eu disse, alguns menos trazem essas assinaturas e é uma prática comum a ela. Eu vi similaridades nas outras coleções que eu comentei com vocês, como, por exemplo, na coleção de Tomás Alves Filho, um médico residente em Campinas, é do Rio, mas passou sua vida toda em Campinas. E em outras coleções também, e tem alguns exemplares também na mostra que nós temos. Então, por exemplo, nesse slide vocês veem diversas assinaturas, então tem várias páginas, e esse almoço foi oferecido pelo governo municipal do Rio Grande, do Sul, e foi preparado para 70 convidados. 52 deles fizeram questão de assinar a emenda, deixar a marca de que estava participando dessa homenagem ao presidente. Um outro detalhe importante, e que eu encontrei apenas na coleção do Washington Luiz, um único exemplar, mas indica que isso podia ser uma prática constante, é que existe uma página específica para que os presentes deixassem ali suas roupas. Então, vocês podem perceber só que a carta do jornalismo. Você tem o programa digital, o menu, e aqui a parte para os autógrafos. Então, quem passaria se as pessoas estariam assinando para ele poder guardar? Esses documentos, individualmente e em seu conjunto, revelam a forte influência francesa sobre os padrões alimentares e comportamentais da sociedade brasileira. Mas também notei, em contraponto, manifestações de um crescente espírito nacionalista, até mesmo regionalista, como, por exemplo, nomenclaturas dadas a algumas iguarias, como a mesa dos brasileiros. Nesta coleção, há um equilíbrio entre os cardápios redigidos em português e em francês. Eu poderia dizer que está metade metade. Embora fosse comum eles estarem só na língua francesa. Agora, quando compunha reuniões e recepções realizadas em hotéis, é 100% em francês. Nunca está em português. Agora, o fato de Washington Luiz viajar por diversas cidades do interior de São Paulo e do interior do Brasil descortinou uma incipiente mudança nas práticas alimentares. A alusão a atitudes regionais aparece, ora em pratos típicos, ora nos ingredientes característicos das localidades. Então, por exemplo, nos eventos ocorridos em Monte Alto e Itu, nos anos de 1921 e 1926, a leitoa assada foi presença certa. Em São Sebastião, cidade do litoral paulista, a galinha apareceu em várias versões, em molho branco e coxinhas. Não são as coxinhas que estão em volta. Do porco, três versões foram degustadas. O lombo, as costeletas e o leitão assado. Em Lorena, em 1924, a parte do porco escolhida foi o lombo preparado a mineiro. E em Jacareí, foi o tutu de feijão caipira, com lombo de porco, leitão assado, arroz, peru, empadas, croquetes, frangos assados e presunto. Aqui é uma... Esse menu está na exposição, então tem a assinatura de quem ofereceu para ele, então, Azevedo. E essa foto é de um dos almoços oferecido a ele, que foi publicado na Cigarra. Esse almoço não tem o menu. Ele não...
Na Serra do Cipó, por exemplo, em Minas Gerais, ele foi lá para inaugurar um trecho dessa estrada. Dizem que é uma coisa bastante surpreendente um presidente se deslocar até lá para fazer isso. Ele fez. Lá ele degustou o tutu de feijão com linguiça, o leitão assado e lombo de porco com farinha. Segundo o jornal Imparcial, uma refeição em tudo mineiro. Identifiquei, então, diversas iguarias características do interior paulista de Minas Gerais que nos remetem ao sabor caipira e ao intercâmbio de saberes e sabores vivenciados pelos povos dessa região. De outro lado, temos o almoço servido no Hotel Globo, em 1907, e o banquete preparado pelo Salão Pascoal. Esses exemplos também estão na exposição. As ementas estão em francês e o foie gras aparece em leituras diferentes nos dois cardápios. Então, em contraposição a essa forte influência europeia na gastronomia brasileira, predominante tanto nos menus desta coleção como de outras personalidades, outros estadistas dessa pesquisa, que é a primeira pública, nota-se a presença de alguns elementos da nossa cultura, como, por exemplo, a romã, o cupuaçu, o bacuri e peixes próprios dos nossos rios. De outro lado, você tem a composição de alguns pratos que comporiam essas refeições, que são característicos das regiões em questão, ou que poderiam traduzir essa prática mais comum. No primeiro, você tem a galinha de molho pardo. Aqui você tem o camarão com copa nordestina. Você tem a carne do sertão, em alguns casos. Tem o no Rio Grande do Sul, com os cardápios. Ou a porta do vapor pardo, a sopa de tartaruga. Que é, por exemplo, o próximo exemplo que eu trago para vocês. No vapor Pará, que foi essa viagem empreendida por ele às cidades do norte do Brasil, a sequência dos pratos foi a seguinte: bacalhau de forno, tartaruga ensopada com batatas, ovos mexidos, filé de grelha, petit pois. Para sobremesas, compotas foram preparadas com bacuri, cupuaçu e mangaba. As frutas in natura oferecidas foram as birias, sapotilhas, abacaxi, peras e maçãs. Podemos pensar em um início de uma cozinha brasileira nos boquetes oficiais? Pretendo ter uma resposta a isso ao final da pesquisa. Os exemplos encontrados sugerem uma identidade dos ingredientes com algumas regiões e, consequentemente, com o Brasil. O regional aparece assim contido no nacional e como contraposição ao modelo da cozinha francesa. Ao olhar para o conjunto de arquivos pesquisados, de Washington Luiz, Rui Barbosa, Pereira Passos, entre outros, foi possível apreender que quando os festins ocorriam nas capitais dos estados, o modelo francês predominava sobre os incipientes sinais de uma nacionalidade culinária. Trato esse característico na coleção Francisco Pereira Passos. Você tem 95% todos em francês e todas as reuniões aconteceram no Rio de Janeiro. Foi prefeito do então Distrito Federal de 1902 a 1906. Ao longo da pesquisa, fui adicionando outros documentos importantes para a compreensão dessas práticas alimentares. São eles os periódicos e as fotografias. No caso desta recepção feita ao Washington Luiz em Ribeirão Preto, o menu foi descrito pelo Correio Paulistano, eu não tenho esse menu, ele não guardou, e a imagem está no Museu Republicano. Então, eu consigo fazer uma união dos acontecimentos trabalhando com essas fontes. Como eu disse, o conjunto iconográfico dos 4.184 imagens que trazem informações sobre as visitas oficiais desse estadista ao longo de sua vida política. Há várias representações do político em Brasília, inclusive. Nos periódicos, encontramos minúcias de detalhes sobre as refeições oferecidas, tanto a ele como a outros políticos, a decoração do ambiente, o arranjo das mesas, o cardápio, a menção nominal aos convidados e os discursos, às vezes na íntegra, que eram pronunciados nessas ocasiões. Washington Luiz fazia questão de registrar as aparições públicas, fossem eventos sociais ou inaugurações, como mecanismo de propaganda dos ideais progressistas que pretendia imprimir ao seu governo e de fortalecimento da imagem de unidade do Estado, recente, ainda em vias de consolidação nessa primeira. Para finalizar, enfim, a riqueza de documentos,
de informações sobre as práticas alimentares descortinadas pelos menus vai muito além da sua materialidade. As refeições formais ou banquetes proporcionavam variedade, contraste e complexidade com os pratos, contemplando uma grande diversidade de sabores, do salgado ao doce, com abrangência que incluía líquidos e sólidos, quentes e frios, e os diálogos regados a um bom vinho, a boca, uma noite agradável, constituíram-se em ocasiões propícias para a manutenção e renovação dos vínculos de sociabilidade e interpares. Agora eu chamo a mesa a uma outra organização, a Viviane Aguiar, aluna do doutorado aqui do programa, e a professora Shirley Paia. Bom dia. Obrigada por ter vindo aqui. Hoje vai ser um dia dedicado ao programa. Muito obrigada pela sua palestra e pela exposição tão bacana que foi muito fora. E agora a gente vai ter a palestra da professora Shirley Paia. A professora Shirley é historiadora, PhD, Civilização Americana pela Universidade da Pensilvânia. Diretora do Centro Shaker Museum, nos Estados Unidos, já trabalhou no Museu Universitário da Universidade de Michigan e vem desenvolvendo pesquisas sobre a história da cozinha no espaço doméstico americano em um contexto que nos revela muitos paralelos com o que nós estamos fazendo sobre a evolução das transformações da cozinha no ambiente doméstico brasileiro. Antes de dar início a palestra da professora, eu queria agradecer, deixar registrado aqui meu agradecimento em público, que já fiz esse agradecimento para ela, paciência e atenção com a espera do financiamento para que fosse possível aqui ao Brasil. Felizmente, deu certo, ela está aqui, então eu queria deixar registrado aqui também o meu agradecimento a ela. E vamos. Thank you. So, I'm not sure exactly what was said, but I know it was wonderful. And so thank you. Thank you all for being here. Thank you to the committee for putting on such a great symposium. And you'll have to forgive me. I caught a cold on the plane. So hopefully my cough drops and I have a talk. We'll see how far we can go with this presentation. If museums are palaces of memory, my mother's kitchen is a museum. As very young children, my brothers and I would play there, pulling out pots and pans from the built-in wood-based cabinets. Behind every cabinet door were treasures to be found, each a cabinet of curiosity, full of strange and colorful and variously shaped bottles and canisters, tins and boxes, from which my mother would spoon or pour into a bowl or pot and create, as if by magic, something wonderful. By the time my brothers and I
school, you have to pull out the drawers, the bottom one storing boxes and bags, the middle one protecting bread, and the top one for cutlery, to make a staircase to climb on to get to cereal. We wore grooves in the drawers' top edges to retrieve boxes of cereals and bowls for our Saturday breakfast in the living room in front of the television. We watched hours of Bugs Bunny and Daffy Duck while eating way too much sugar for our food. A Girl Scout, I earned my cooking badge by making all by myself a meal of American-style spaghetti and meatballs with much of the tomato sauce erupting like lava from a volcanic hot crater and landing on the stovetop at times. Without a dining room in our small Lilliput house built in 1952 as part of the post-World War II housing group, we did our homework, answered the telephone, visited with family and friends, and ate all at the kitchen table. I should also say that there was a poker game with my father's brothers and brothers. The house was intended only as a starter house, one to leave for a larger room, but my family stayed put, and I own the house today. If, as the French historian Bernard Bell observed, the mere smell of cooking can evoke a whole civilization, then the aromas of my mother's cooking from our kitchen told us we were a little bit different than our. My mother, born and raised in Frankfurt, Germany, came to America after she met my father when he served in the later World War, the United States Army in occupied Germany. My father's parents were Polish immigrants. My mother brought with a great knowledge of German cookery, its ingredients, and its tools. When my Oma visited from Germany, she brought Dr. Oetker's baking products and Zurich Essig essence, all then not available in the United States. She hid it in her suitcase, so to pass through customs. We ate sauerkraut, rouladen, Hasenpfeffer, Spätzle, and Kartoffel. Unlike our neighbors, my mother's kitchen equipment included a potato ricer, a measuring vessel and marked in metric grams and liters rather than ounces and cups, the British tradition, and even a porcelain coffee carafe and cone before Americans widely adopted this method of brewing coffee. Most Americans percolate their coffee. She also learned my grandmother's Slavic cookery, learning how to make pierogi and pig's feet and garlic aspic. This was the most horrendous dish ever made. So it smelled like you open the refrigerator. My father was the only one who did it. And the garlic would come at you like a tsunami. And it just, you know, we ran out of that. My brothers and I could not see it. My mother reveled in getting eggs from my great-grandmother's prized flock of geese. This is my grandma, Diego. So that she could make noodles, rolling up to requisite thinness, large dough rounds, which she then placed on sheets on our beds to dry, marshaling our bedrooms as auxiliary kitchens. My mother didn't like Idaho potatoes, too starchy for her tall salad. She peeled cucumbers only one way, and I still can only peel them one way today, from the stalk end down, because peeling cucumbers that she had eaten in Europe any other way would have made them bitter. Though every visitor at the kitchen table left well fed, my mother was also a Brussels sprout. She did not see the for an electric hand mixer, blender, or food processor until she achieved her 50s. Why waste electricity, she said. Nothing else went to waste either. She made soup nearly every day, a practice left over from the war and its aftermath when sipping hot soup could feel nourishing even if it wasn't, the warm liquid masking its lack of nutrition. My father said she could make a soup from an old shoe and everyone would praise its tasty goodness. Even my brother's broken kitchen tools were reworked to take on tasks. The bowl of a soup ladle served for years as a flour scoop. She used an American-made aluminum frying pan as a spetzel maker. This is my brother. Baby brothers are always comics, and that's what you're seeing here. And he's 60, so this says something. This was last week. So she used an American-made aluminum frying basket as a spetzel maker, right, putting the dough through the holes into the soup. We still preserve these artifacts in her kitchen museum, as you can see. Every object has a life.
and often a series of afterlives shaped by. This is purposely planned. My mother was famous in our town for her amazing baking skills too, but there was one dish she never made, the American dessert pie. Historically, people around the anthropologist Sidney Mintz observes depended on some principal complex carbohydrate, usually a grain or fruit crop, around which their lives are built. These starch-based cultures relied on other flavors and textures of other foods, sweet fruit jams, savory gravies, hot chili peppers, pungent fish sauces, to give these dodgy starches some toothsomeness, offering supplementary taste to round the diet out, punctuate it, and give it variable character. What is plain bread without butter or jam, corn or cheese? What is a pie crust or an empanada without a filling, either savory or sweet? Mintz observes what everyone knows. Food carries symbolic values. What people eat expresses who and what they are to themselves and to others. But he also notes the remarkable capacity of human beings to change and of societies to be transformed, and that the last 300 years have largely been achieved by revolutionary pressures in food processing and consumption, and by adding on new foods rather than simply cutting back on food. He concludes, in any event, transformations of diet tell quite profound alterations in people's images of themselves, their notions of the contrasting virtues of tradition and change, the fabric of their daily social life. In my mother's kitchen museum, there is not a pastry cup, a pie pan, a pie crimper, or a pie. Do we all know what pie birds are? No. So you put them in the middle of the pot, bake them, and so the steam comes up through the bird, through its mouth, and at the bottom, and so that way you don't have spilled. So they're really wonderful. In early America, you just used a glass instead. So, but pie birds seem to have made it into popular culture. So, my mother's museum kitchen has none of these. Perhaps my mother never mastered the necessary quickness of blending cold butter or flour, salt, and cold water together to make a flaky pie crust. Her handwritten collection of recipes, which actually disappeared the day she died, don't know where, very odd. It's as if my mother didn't want to pass along recipes. So, anyway. Her handwritten collection of recipes included a neighbor's recipe for each pie. We tend to depend on recipes as models, each time a confirmation for our skills in transferring instruction into a well culinary success. Did my mother fail in making the peach pie? The recipe in my mother's handwriting just a clue about my neighbor's generosity rather than baking success? I don't know. But I think she thought that German cakes and torts were just much better. Better than. This is the reason I. My mother never became a United States citizen. She retained her native nation's foodways as a form of cultural identity and a source of comfort. It's not that she was truly anti-pie. She purchased pies for the American holiday of Thanksgiving, pumpkin pie and apple pie. Yet in my mother's avoidance of American pie baking is a larger story reminding us of how food and the kitchens in which they are stored, prepared, and eaten tell us about nationalism and identity, labor and consumption, technology and design, and yes, memory and museum. When it comes to helping create a national origin story, museums in the United States first turn to kitchens and to a food way created in one region, New England. When it came to chronicling, national identity of the United States became a world power. Permanent museums and temporary museums in the forms of national and international expositions also turned to the kitchen. Don't worry, you're now in the ship years, but my father still plays an important role in the story now, turning him a little bit. So let's become academics now instead of storytelling. As a curator and scholar of American domestic material, I spend my time exploring what 20th century political and intellectual historians have derisively called pots and pans history.
This term ridicules those individuals who, beginning in the 19th century, established local historical societies in the United States. With the rise of the German-style university system in the United States, persons without a scholarly degree and with a knowledge-based examination of artifacts rather than documents were marginalized and dismissed as antiquarians or mere collectors. Such professional bias, though lessened today, continues to characterize the work of museum historic house curators in the United States. In the phrase pots and pans history, though, we have a not at all subtle clue to how powerful the study of domestic life was in the late 19th and 20th centuries. After all, these university trained historians overwhelmingly men didn't call the practice chair and curtains history or parlor history or house history, they called it pots and pans history, right? In the kitchen where women did the work. Women actually were most of the people who wrote pots and pans history at this time. So, as a feminist scholar, I propose we take back the phrase pots and pans history and understand it for what it originally intended, a gendered status claim on professionalism. In its usage, it threatens to blot out one field of history for another, and in so doing, ignore how pots and pans history of the kitchen and the foods prepared for men's walls were historically important factors in building national identity. At the same time, universities were teaching to those students who would take up stagecraft in the United States. Collectors and curators were employing stagecraft to claim and to teach a national origin story identity through historic and replica kitchens and food. At public fairs and in museums in the 19th century, historic kitchens were defining Americans and also originating museum craft. The invention of the period room, a way of preserving an architectural interior by installing it in a museum and filling it with appropriate furnishings, is often credited to the construction of a replica New England kitchen at the Brooklyn and Long Island Sanitary Fair in 1864. During the American Civil War, the privately financed United States Sanitary Commission was created to care for sick and wounded soldiers and their families, setting up field hospitals, hiring and teaching nurses, visiting military camps to ensure cleanliness and clean and safe food, and always raising funds for these activities. The sanitary fair, run by women, offered exhibitions and performances to raise funds for the commission's work. The fair offered visitors displays on the war, manufacturing, raids and dances, and other spectacles to raise money. But it was the nostalgic New England kitchen, actually an exhibition and restaurant in a 40-by-1-foot room, that drew visitor attention. I'll give you another image of it. Women of the local sanitary aid society dressed in 18th century costumes served 50-cent meals plated on antique china and eaten with two tiny forks. Diners sat in antique chairs at long tables in the New England style. The central feature of the kitchen was a brick fireplace of huge dimensions, and strictly after the old custom, one person described it this way: in its capacious mouth, an ox might be roasted with ease. From the traditional trammel swung a giant pot, in which from time to time were cooked great messes of unctuous chowder or steaming quantums of mush. This is cornmeal, just cooked. From the ovens at the sides emerged at stated periods, spicy Indian pudding, which is cornmeal and molasses, smoking loaves of Boston brown bread, which is more molasses, and famous dishes of pork and beans, crisp to delicious perfection. According to the fair's organizers, visitors to the kitchen could also choose to eat cider applesauce, Boston brown bread, pitchers of cider, pumpkin mince and apple pies, donuts, and all the savory and delicate wealth of the New England market. Memory, family recipes, and contemporary regional cooking practices may have informed the menu of this New England kitchen, but we shouldn't dismiss outright the possibility that the women themselves did their research. When we look
And the very first cookbook published in the United States, Amelia Simmons' American Cookery of 1796, we find on its pages regional recipes for roast ox, mush, and pudding, and of course, pie. Chowder had its beginnings as pottage, English pottage. British colonists had in their possession several British cookbooks. Simmons' books merely plagiarized and updated with American ingredients a lot of British foods. The New England Kitchen makes another appearance again in 1876 at the Centennial Exposition in Philadelphia, Pennsylvania. The idea of Massachusetts-born Emma Southwick, who had visited the peasant home life displays at the Vienna, Austria exhibition of 1873, this exhibition restaurant featured a New England farmer's home 100 years ago and modern kitchen. And the modern kitchen is this is the cabin, which is totally fake. Americans, British didn't build log cabins. The Swedish did in around Philadelphia. This is the modern kitchen. So, according to the visitor's guide to the Centennial, the kitchen would cook and serve meals in the old-fashioned style, and the ladies' attendants wore ancient dress. This is the interior of the log cabin. There was also a catalog published of every artifact that was displayed within its walls. On the other hand, there are no published images of the interior of the modern kitchen. We don't know what was in it. According to another exposition guide, the building contains, quote, all the improvements of the present age and shows the progress of the century in this department of domestic industry. Newspapers were also unhelpful. The modern kitchen is all that its name can imply and needs no further comment. Historians do not like this. Historians don't like when newspapers don't describe. So we're stuck with not knowing what's inside this building. However, let's see. We may turn to other New England women to supply the material aspects of this modern kitchen. 7 years earlier, educator Catherine Beecher and her younger sister, the novelist Harriet Beecher Stowe, published The American Woman's Home. In two floor plans, the Massachusetts-born sisters reordered the open hearth kitchen. On the first floor was concentrated the closed cast iron stove and facilities for everyday cooking in the middle-class household. By the 1830s, the closed cast iron box stove, closing in the coal or the wood, were in 80% of American homes. So the open hearth was totally gone. Open shelving allowed for easier location and retrieval of equipment. A continuous countertop facilitated various kinds of work. The sink's location below the window tells us the roof had been plumbed to the outside by the shortest, and cheapest route. The basement held dedicated spaces for food storage and ice, wood, and coal, as well as areas for other women's and servants' work, laundry, clothes ironing, and linen storage. A color lithograph dated 1874 intended to teach children about everyday domestic objects revealed that iron stoves had been replaced the open part. So, unless an interior image or plan appears, we may assume the same ideas of organization, efficiency, and technology were ever evident in the construction of Southwick's modern kitchen. From the 1890s to the 1920s, American museums adapted the period, nearly always using an old-fashioned New England kitchen to exhibit colonial American artifacts. So at the same time that we have modern kitchens with cast iron stoves and continuous countertops and ordered storage, museums that are being created at this time are going back and taking out colonial parts and installing them in museums as period. This one that I show you by New Hampshire-born Charles Presby Wilkins, curator for San Francisco's Golden Gate Park Memorial Museum. So even out in California, they're exporting from England's old houses and taking them out there and installing. This was likely the first period in the United States in 1896. By 1910, it
to the Oakland, California Public Museum and created two more periods there. Back in Massachusetts, George Francis Dow, the curator of the Essex Institute in Salem, created three periods, big kitchen, parlor, and bedroom in 1907. He saw these as stages on which he would place artifacts as if they were actually occupied by humans. So sometimes he would put a half, he would put knitting needles out with yarn half knitted, or he would put out a newspaper that looked like somebody had just been knitted, or he would have a work basket of other goods there. By the 1920s, the period room, especially the New England kitchen, was a staple. Almost every museum had one. Automobile czar Henry Ford moved the Wayside Inn from Sudbury, Massachusetts, to his new outdoor museum in Michigan, Greenfield Village, in 1923. The Detroit Institute of Art in Michigan also installed period rooms in the same year. The New York City's Metropolitan Museum of Art designed its American wing specifically for period rooms and specifically for a colonial kitchen, and that opened in 1924. Historic houses, once the homes of presidents and other famous men, rarely and all of that's changing, were restored, the kitchens being the central focuses of their interpretation, whether they were true or not. The New England kitchen, a few women had conceived as a means of raising money to care for soldiers during the Civil War, had become, by the 1920s, enshrined as period rooms containing pots and pans in the nation's museum. Yet these New England kitchens were more than physical spaces. They were ideological ones, offering material lessons of and locating the nation's origins in one region. This despite the facts that Spain, the Netherlands, France, Sweden, and other nations, some with enslaved Africans, had colonized what would become the United States. In the face of rising immigration from Southern and Eastern Europe and the resulting natives, which includes my grandparents, Anglo-Americans felt the need to valorize a national past and reaffirm the values of a pre-industrial heritage of community and similarity. Even as domestic kitchens were modernized, this colonial revival movement found its way into millions of Americans' homes, either as a kitchen shower gift, which is this Wallace Nutting hand-tinted photograph of the 20th century. These were often wedding gifts. They cost a dollar. Or can come from brown bread in a can. That's all I can say. And then this thing, which I find really interesting, we have all these modern kitchens by the 1950s, but the best-selling plate pattern was the colonial homestead in either green or blue or pink. So even though kitchens would change, the idea of that colonial kitchen stayed somewhere else in the middle class house. It was one thing to install colonial kitchens into the nation's new museums as a form of Americanism, of building a usable past with which to foster national identity and teach immigrants about the nation's past. This is what museums said they were doing, even though they ended up having to have free days for people, you know, for immigrants and workers to come and at night because they couldn't come during the day because they didn't have major wealth. So it's kind of an interesting paradox. It was quite another to persuade the nation's peoples to eat the foods associated with people. Another type of New England kitchen was introduced at the Chicago World's Fair of 1893. It wasn't a period room and it wasn't a restaurant. It was a food reform measure, a scientific eating plan aimed at immigrants and workers to eat American food, such as beef stew and beef broth, fish, clam, and corn chowders, pilgrim succotash, which is corn and lima beans, corn mush, cream codfish, pressed meat, baked beans, and Indian pudding. In truth, all of these foods were food. The New England kitchen, this New England kitchen, was the work of first generation of food chemists and home economists, including Ellen Swallow
Richards, the first woman graduate of and the first woman hired at the Massachusetts Institute of Technology. And I love this picture because she has a cat and she's knitting, and that's what I do. So she developed the New England kitchen as a system of public kitchens in the nation's industrializing cities to serve nutritious food and preach moderation and thrift. Note, too, that all these dishes that I listed above could be prepared in huge pots at low heat and still safe to eat. Immigrants and workers overwhelmingly rejected the New England kitchen foods. Italians in New York City, for example, saw the family meal as a private ritual and did not want to eat food provided by a public kitchen. They had come to the United States to find prosperity in plenty. The New England kitchen's message of frugality and moderation, which also told its visitors how to spend their money and how to save their money, simply was not welcome. The same was true of Irish and French Canadian immigrants in Boston, as well as immigrants from Central and Eastern Europe. One man said of the kitchen's Indian pudding, I put a recipe up here for that, you needn't try to make a Yankee of me by making that. And Yankee at this time only meant New Englanders and then Northerners and not Southerners. On the other hand, the very Englandness of this food attracted Booker T. Washington, the president of Tuskegee Institute, a school for African Americans in Alabama that Washington had built 2 decades after slave emancipation. Washington hired a white home economist to make over the school's meals. Rather than pork, for example, which was meat in the American South, students were eating meat, usually considered historically an English food. This association in the late 19th century made meat a simple white civilization. One neurologist at the time argued that savages who feed on poor food are intellectually far inferior to the meat eaters of any race. African American Southerners also wished to avoid foods that were associated with slavery and poverty, pork, cornbread, and grits. Even though beef was scarce in the southern United States and was considered a luxury, Washington insisted on beef being served at the Institute's meals. White bread made of refined flour was also served at Tuskegee. Early British settlers had learned to use cornmeal in making bread and puddings, but it was always considered a lesser grain than wheat. The lighter the color of bread, the more social status it symbolized. White bread was more expensive for the struggling Tuskegee Institute to afford, so there were sometimes meals where only white bread was the only course, the only thing on the plate. There were also many meals with different varieties of pies, the crusts of which were made with white flour. So the New England Kitchen Project failed due to the lack of understanding of immigrants and workers' cultural traditions. Yet it succeeded in bringing about great change in the American domestic kitchen, incorporating both economics and technology to reduce labor costs of creating, especially for the growing middle classes and with the emergence of the nation's consumer culture. Its public kitchens were arranged systematically, showing both the latest in technology and the necessity of sanitation. Scientific cooking still had a flair in the 20th century. Whoops, I went ahead of myself. Let me back here. Yeah, there we go. Scientific cooking still had a flair in the 20th century, evident by this chart available on the interior oven door of gas cook stoves in the 1930s and 40s. This was created by Sarah Tyson Rohrer, an early cooking celebrity who associated her with many commercial projects. So the home economists are moving to the corporate world, and then those sort of ideas coming out of the kitchen are incorporated into the appliances themselves. Okay. What we saw in the 1869 Beecher Sisters Kitchen was the beginning of designing the American house, not on an open hearth, but on a cast iron cooking stove. These boxes, fed by wood or coal, had cooking bowls for pots and pans, baking ovens, and hot water reservoirs. At the same time, food storage and workspaces were rationalized. At the Columbian Exposition in Chicago in 1893, a
model kitchen in the electricity building showed how technology and automation could replace domestic servants and reduce women's work in the house. Visitors marveled at the smokeless electric oven, along with a refrigerator heralding the shift in the 20th century to electricity and natural gas as the dominant fuel sources for cooking and heating Americans' homes. With the increased availability of electricity and plumbed water came increased costs, however, and middle-class houses shrunk in size. Between 1890 and 1930 in the Great Depression, more houses were built in those 40 years than in the previous 100 years of the United States existence. So it was a great housing boom at this time. And what you're seeing are the, I don't know about this, the kit houses. These houses you could buy through the mail order catalog at Sears Roebuck, and they would deliver it on railroad cars, and you would take your car or your horse and buggy and take off everything, and it was like a Lego kit. Just put them together. They were all parts, and just put them all together. Houses, middle-class kitchens became both a laboratory and a factory. Clean, sanitary, and technologically efficient. I like that the kitchen is here. It's not back here. So over the course of a century, usually kitchens were outside or beyond the mass of the house. And then as you get electricity and plumbing and it becomes a more social space, it moves within the same block of the house. This tendency toward what economists designed as a continuous kitchen may be seen in the Hoosier cabinet. So you see how kitchens are changing and incorporating color efficiency. And this Hoosier cabinet was really for older houses that weren't going, this was the middle ground, right? You're not gonna have a built-in kitchen, but you have a built-in idea of a Hoosier cabinet. And it also had a sanitary non-wood countertop, usually porcelain, before the advent of built-in cabinetry and continuous countertop. Also important, but understudied, is the Lorraine thermostat, patented in 1913 to regulate oven temperature. Not only were food measurements standardized, now recipes could also be tested to include more accurate cooking and baking times due to temperature control. The use of electric and gas ranges, refrigerators, toasters, waffle irons, and other appliances also put into the consumer market associated recipes written by home economists, mostly women, for the appliance manufacturers. These recipes also included mass market ingredients available in cans and boxes. At the same time, the kitchen became a more social space and was by the 1920s painted and decorated. Although the colonial revival remained a decorating theme in the 1950s, modernism also shaped middle-class American kitchens in the 20th century. For example, at the 1939 New York World's Fair, visitors could see 15 different houses in the town of Tomorrow. Each house had its own kitchen located at the front of the house, not at the back, such as this General Electric Company's electric home. In each house, visitors could learn where to buy the products displayed. Again, taking cues from fairs, museums too sold the industrialized mass-produced kitchen. The Museum of Modern Art, New York City, for example, created exhibitions of mass-produced objects of everyday use, including kitchen gadgets for useful objects beginning in 1938. This was a series of exhibits that happened every Christmas so that you could go out and buy gifts, kitchen gifts, living room gifts, and everything. They were cheap and mass-produced and of good design. In the useful object exhibitions, which traveled around the nation, visitors could pick up and examine the objects, not like museums today. Names of stores selling the objects were available to visitors. In subsequent years, the museum authorized a seal for manufacturers to place on the products, so they were museum approved, right? They were good design and should be in your house. This is a good design exhibit, 1950. By the 1940s, the museum was hosting with the Merchandise Mart in Chicago a yearly Christmas season series of good design exhibits. Elliot Noyes, the director of the museum's Department of Industrial Design, said of this program in 1945 that
really stimulate consumer demand for really good modern in manufactured objects. He said, now consumers are eager for tangible and purchasable evidence of the arrival of post-war work. Excuse me. Joyce continued, sorry. Obviously, this does not mean variations on colonial design was antique. Of course, the Museum of Modern Art, founded in 1929, would base its purpose not on colonial as other museums earlier, but rather on industrial models. All right. And here is where my father comes back to the story. He's going to help us end our talk. After World War II, my father became a salesman for Youngstown Kitchen, an Ohio company that began under another name in the 1930s, part of Republic Steel Corporation, where a lot of my family worked, but was very popular in the post-World War II building movement in the 1950s and 60s. I love this slide because everything is measured. They even had special yardsticks that had different colors to match the different base cabinets, so you could just fit the cabinets together. A Youngstown kitchen was made of white, yellow, pink, light green, or light blue enamel pressed steel, creating in a domestic space an efficient cooking laboratory. It was famous, a symbol of the promise of what Henry Luce, the publisher of Time, had called the American century. So much steel had won the war. Now it was being turned into cars and into suburban kitchens. In our house, 9 miles north of Youngstown, I would play with my father's Youngstown kitchen salesman set. It was basically a suitcase full of little plastic models on a gridded floor, and that you could sit with the clients and create your own kitchen. Sorry. He told me stories of meeting with young newlyweds planning their first house, or immigrant workers having earned so much money in the steel industry, the steel plants, as steel workers, that they were installing a second kitchen in their house. They had their nice kitchen upstairs, and in their basements, they had their work kitchen. Sometimes my father and his clients would meet in the kitchens they were planning to destroy and replace. The memories of the space emerging as they talked about change. Together, my father and their families, and these families would plan out their futures through their kitchens. Now the kitchen that my father sold so many is itself a museum. A never-used set was found still in its shipping boxes in California in 2016, and is now on display at the Mahoning Valley Historical Society's Tyler History Center in Youngstown. As a daughter, I'm proud to see my father's work in a museum. After all, clients sometimes called him an artist when he opened his own kitchen design business in the 1970s. But as a curator and as a historian, I see the museum exhibition of the Youngstown kitchen with some trepidation. The New England kitchen and its associated foods and memories together is the greatest appeal to a pre-industrial past. The Youngstown kitchen is a symbol of the nation's once industrial greatness in a post-industrial age. It sits in a Rust Belt city that once had more immigrants than native-born Americans, but is now depopulated due to the lack of manufacturing jobs. As Americans battle to create and find their places in a new service economy, with no help from our president, how will the Youngstown Kitchen as a museum artifact serve as a symbol of industry? What foods will be associated with this laboratory kitchen? Is a kitchen without food and memory kitchen? I haven't the answer yet, but it seems American museums taken as a whole are now seeking inclusiveness in their kitchen history. In the Tenement Museum in New York City, for example, they've been using for several decades immigrant food waste in their program, and you're seeing here an Italian kitchen, immigrant's kitchen,
Booker T. Washington wanted to teach students not to be restricted by culture to eat what their enslaved ancestors had. What he wanted was food autonomy for African Americans. That idea took hold again in the 1960s, and now the Ebony magazine test kitchen, once in Chicago, will be reinstalled in the new National African American Museum of History and Culture in Washington, D.C. The National Museum of American Indian features Native American foods in its restaurant. And the National Museum of American History now has a food history project complete with a demonstration kitchen. Is there an American kitchen, or are there kitchens in America that tell us different stories that, if only we would consider them, would change the national story as museums are now engaging? You will find them on pots and pans in museum collections trying to cook. Thank you. Here comes the hard part. Yeah. I have so many questions for you. We're just beginning with questions. Here in Brazil, we think a very different approach to transformation of the material culture. I think all people from women went out as wife to outside in the beginning of the century. Here in Brazil, we're coming from do you think American women really use the kitchen tools and equipment to make their easier as why staying in our work outside life, a work life of high school? And do you think that the system of great innovations and technology plays a role? This is all very interesting. I've been thinking a lot about this because the history of the kitchen in the United States is always told as a matter of technological progress in every way, every day. And that's rather true. It differs by time, it differs by region. For example, in the American South, the Civil War is fought from 1861 to 1865, but not until 1965 did Southern states, the 11 Southern states that fought the war, achieve the same income as those in the Northern states. It took almost 100 years for the South to basically not be poor. So that's number one. So in the South, African American maids lived in the help, right? They're never really called maids or servants. They were the help, right? Which is a nice way of saying, you know, we don't employ them, we don't pay them bad wages, et cetera, et cetera. So that was typical. You had a live-in maid. That came every day and did your kitchen work. In the North, where the heavy industry was created and pink collar jobs became the norm in the 20th century, the argument's a little bit different. Middle class houses lose servants by 1970s. They're not affordable. There's this what's called the cult of domesticity that women should be in the kitchen, right? So there's that debate. But we know that because of activism, there's a lot of concern about having. It was one thing in the first great immigration in the 1840s and 50s to have Irish or German immigrant women, in particular, working as house servants. But in the second great wave from 1880 to 1920, nativism was very real, and American families, white American families, native-born families,
Italian Slavic with master name. So that's another reason for that shift. I haven't related that one yet. Nobody's really looked at this. I mean, is it nativism? Is it technology? Is it efficiency? But there's something in that mix. But I want to take to task one of our assumption that efficiency in the kitchen means there's less work for mother. There's actually more work for mom. It's one thing to cook a stew in a pot, but if, you know, once you actually create technologies that have four burners and you can cook and saute and fry and boil and brine, you know, all of a sudden meals got more complex, right? When you have closed doors on your cupboards, that's an extra opening up to find out what's there. If you have an open bookcase of food, you can go right there to it, and other people can help. Get me the pepper and salt to your 3-year-old son. They could find it easily, right? Instead of going through all the cupboards and banging on pots and pans like my brothers and I used to do, right? So I think there's, you know, there's this movement of energy efficiency all when it comes to that South. And quite frankly, historians of technology, economists, and material culture, we fight about this all the time, but we have a solution. So I'm going to punt that. Yeah. I say that because I think that we have a moment of, I'm not sure if we think that what we have. I know. I just, my mother, again, never used electric appliances until in her 50s, and I was in college, and all of a sudden she didn't have my energy, and so I think I was replaced by a blender. But but there are phases. I mean, you know, in the 1930s, when you introduced electric waffle irons, all of a sudden all these waffle recipes and waffle parties, how to make them, how to take them, right? And then the craze ends, and you have a aren't just up in your cupboard, never be. So it happens, right? So we kind of think of appliances as permanent. Sometimes they're just trendy. I'm going to try to translate. How can self make personal and we have here. And the who asked that question? That was a fabulous question. So, there we go. So this is the debate, isn't it? Right? We have this thing, this profession called historian and profession called curator. You know, curator is from the Latin, it's to see and to care. So the emotional, the affective is in there, in the definition. Historia, right? History, story. It's about people's stories. It's about what it is to be human at a certain time, a certain place, and looking back at other humans being human at a certain time, a certain place. So as I get older, as I age, I'm less concerned about, I mean, I actually advocate for a more personalized approach. I worry in museums, especially, because we're supposed to do scientific exhibitions that represent X or Y. But you're still making decisions as a curator, you know, and I think the one thing that people complain about is museums is that they're dry. You know, the object labels are boring. But what if they had a full story? What if they used objects, right? We're not anywhere near that. You could see it more in narrative writing, in narrative history, more than anything else. You may see it in a foreword or an epilogue
or an acknowledgements page, right? That personal coming through and adopting the story voice to write the analysis, but it's there. And I think we're sweeping towards that inclusiveness, right? That we don't have to adopt a professorial voice to make us understood. And that we as public historians, I call myself a public historian, or, you know, because I serve people and I hear their stories and I want to tell their stories and I have to engage them in different ways than just as numbers or just as people on the page and on the page, right? This is my personal tick. The one thing about working with artifacts is that they were touched by, you know, you go into an archive, open a file, and you see somebody press flower with a lap, or, you know, you see wear marks grooved into a silver ladle because it was used at every birthday party, Christmas party. That really tells you something, and that's personal. The museum is not a department store, although both kind of interact with each other, as I try to show. So why can't we show that personal side of objects? Why do they have to be all empty all the time, right? We tend to over-preserve objects too, right? We take away the rust, we take away the grime, we clean off paintings so they shine again, right? And so we don't see the age. But in so doing, we're making a new object, and it loses its patina, it loses its patina, and we something that changed. So I'm advocating for that personal approach, because that's a connection that you can work through your institution to make to it. Yeah. Exactly. It's where, you know, material culture teaches us. We think we control material culture, but right now you're sitting in a certain way because the seats are telling you to sit in a certain way. And I'm left-handed, so I can't use any of the tables or the seats. You know, so there are ways that material culture teaches us. It teaches us, you know, we grow up in a house or an apartment. It teaches us houseness. It teaches us how we navigate that space, generation after generation after generation, not just us. And so we kind of build that sort of unspoken culture, base of understanding built environments. Those artifacts, and so they have lives too. And so I think, again, that personal way of saying, I've navigated this way, what's your story, is a wonderful way of thinking about public history. And just the last question, this person wants to speak about in the design in the state, and how heavens. Another great question. Thank you. Thank you. You know, as I was writing this paper, and I'm trying to write a book on the kitchen and that doesn't depend on technology, that probably depends more on consumerism, nostalgia, this kind of interplay. But I was trying to think of what would be the modern kitchen for a post-industrial, a post-modern kitchen, right? What are we going to say? Now, the National Museum of American History at the Smithsonian saved Julia Child's kitchen. Do we all know who Julia Child is? Yeah. So she had a TV show, you know, and talked like this all the time. I love her. She actually, one of my students when I taught at Boston University was her assistant. She was still alive when I was teaching at Boston University. And she was my friend, Netta Davis, who is a culinary historian, was her assistant. And so I have in my mother's kitchen now, I have a picture of Julia Child, because she signed a postcard of her to me, misspelled my last name, which I think is perfect. Anyway, so, but as I was thinking about that postmodern, post-industrial kitchen, where we're impacted by modern culture, right? That the big thing in the States right now is mini mansions from, you know, that are just awful. Right, these huge, you know, I call them the National Register of Hideous Houses. There are huge houses on small pieces of land,
And the kitchen is open to a family room, then living room. And they're very, I mean, they're lovely spaces once you're in them, you know, but they're kind of wasted spaces as well. But they all have kitchen islands, you know. And I really think that comes from the 1960s and 70s when Julia Child started a cooking show. And you had to have an island in order to demonstrate it. And all of a sudden, that rewired kitchens, and every kitchen's got bigger, but they have to have this central area, right? And so we have a televised media kitchen. And if you come to the States, I imagine it's the same is true in Brazil. Cooking shows, competitive cooking shows, how to make this cuisine, how to make that cuisine, and they all have the same staging. So in some ways, I think the modern kitchen is right out of the Sonoma catalog. It is really about that sort of performance kitchen, right? Where you have your family or your friends gathered around the island kitchen, the kitchen island, and you're cooking and talking at the same time. You know, you may even or you take it into a very small dining room because dining rooms have shrunk, which tells you something too. So I think that's really the trend. And again, the kitchen gadget issue. There are kitchen gadgets that you use every day, and they're in one drawer, and ceramic pot by your stove. But then there are the kitchen gadgets you receive when you get married, or it's a housewarming, or anniversary, it's a trend, and they're hitting cupboards, and they're just taking up too much room. So, again, that one doesn't change, right? But I really think that's it. Now, when it comes to food waste, though, this is the real crux. This is what I have yet to really figure out, pay more attention to, is what foods Americans are really eating, right? Not necessarily what's being advertised, right? And that's going to be a difficult research project right now because I think that's what's going to tell me more about the food. So, what you see on television, you know, is basic different types of popular cuisines that may or may not make it into the repertoire of the country. So I just one more question that just came. And so this person wants to know if you and also, if you are that kitchen, and kitchen is still a place, and if you think that is that like a higher, definitely so. I mean, the one place I look for, first of all, I'm a damn good cook. I remember. I mean, thankful for my mother, my grandma, great grandma. So. There's a New York Times reporter, Michael Pollan, writes a lot about food. He goes culture. He goes, grandmother is just another term for culture. Yeah. So right. So I was the only person when I got my first apartment in Boston when I went to college, when I was a junior, with four other. And they had never, which was kind of interesting. So I love to cook. The one thing about living by myself, though, is that I don't have that opportunity. It's fun. Okay. Is there a silent discourse from the kitchen? You betcha. And I think we really see this when we read American literature by women about their lives that always somehow, somewhere. Or somehow, some way, revolve around food. And if we read that literature with that mind, we can hear those silences. I tend to be an interdisciplinary scholar. I was actually trained for anthropology, for material culture and history. So I kind of like that idea of using literature. Good. Silences. Yeah, you know, I'm actually kind of surprised.
enterprise. It hasn't become more masculine, especially with the professionalization and the popularity of cooking schools right now. My nephew is a chef, and I credit his Oma, my mother, for that. But it breaks down on gender lines on some occasions. He loved making pastries with my mother, but he ended up doing charcuterie instead as his specialty. And I don't know whether that's part of the professionalization culture in cooking schools. I don't know. But what I see is just by participant observation, with still. So, yeah, my father was really good at scrambled eggs and hot chocolate. You know, my brother actually, I didn't get home for Thanksgiving. So my brother actually cooked his first turkey. It did not go well. Let's just say that. Thank you so much. Thank you. Thank you. Pessoal, a gente vai dar um intervalinho agora e retornamos às 11 horas para a mesa. Obrigada. Oh, really? That's so funny. That's so great. Thank you. I appreciate the questions. Your question was great. Each question, each question really kind of got to what I was trying to do. So, success. Thank you so much. I appreciate it. I was so worried. Now I can go. Yeah. I'm going to finish my water with all this. Yeah. Oh. I'm so sorry. I got this on the bus to the plane. So I let the person next to me. Oh. No. Oh, really? Oh, yes, my brother. Oh, my goodness.
Bom dia. Bom, depois da palestra da professora Shirley Mack, essa palestra sensacional que a gente viu sobre cultura material, que é um tema bastante importante, acho que para a alimentação, que a gente, felizmente, agora tem começado a desenvolver alguns estudos, inclusive aqui nos GTs, a gente tem visto algumas contribuições extremamente importantes. E agora a gente vai dar início, então, à mesa sobre cultura material e alimentação. Então, para essa mesa, vou chamar alguns pesquisadores, o professor Dr. José Newton Menezes, que é professor associado do Departamento de História da Universidade Federal de Minas, orientador pleno no programa de pós-graduação em História, também da Federal, diretor do Centro de Estudos Mineiros da Federal de Minas, e já tem também alguns trabalhos ligados à história laterais, à educação. E em seguida, também chamar a professora Leila Pezan Albrante, professora doutora em História Social pela USP e professora aposentada em História do Brasil, na Unicamp. Várias publicações também sobre alimentação, que ela desenvolveu esses estudos já há algum tempo. E a professora Tânia Andrade, né? Professora doutora em Arqueologia e com pós-doutorado em História Social pela USP, também professora associada do Departamento de Antropologia do Museu Nacional e da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e uma das pioneiras nos trabalhos de estudos de arqueologia e história da educação. Bom, nós teremos mais ou menos, então, os palestrantes vai falar sobre os seus temas por cerca de 20 minutos. No final, a gente abre para perguntas da plateia, perguntas por escrito que vão estar circulando. Para quem desejar fazer as perguntas, pode ir fazendo durante as apresentações. Então, professor José, falar. Bom dia a todos. Gostaria de começar agradecendo o convite para participar desse evento tão bacana. Me surpreende a quantidade de pessoas, cada vez mais gente interessada na temática, o que nos deixa muito feliz. Eu gostaria de aproveitar esse agradecimento e já anunciar a vocês que o próximo encontro de AITA, é o sétimo encontro de AITA, será em Belo Horizonte, nos dias 4, 5 e 6 de novembro de 2020. Então, me lembrando você que agora para convidá-lo para participar, agendar essa chance de anunciar o nosso evento. Bom, a minha fala aqui hoje é uma fala, de certa forma, recomendada, sugerida pela organização desse evento. Não é uma pesquisa que eu tenho, estou envolvido nela, mas sim uma experiência vivida e alguns pontos de reflexão acerca dessa experiência que me motivam, né, a pensar muito sobre. Eu dei o título de Minas Comida Palavra, Minas como lugar, né, regionalidade, lugar sui generis, lugar dialogante, muitas fronteiras, a comida como patrimônio e a palavra para discutir a questão da ideia de imaterialidade, ou de registro, né, imaterialidade. Na minha experiência de construção do patrimônio popular e de percursos históricos, de práticas e costumes alimentares, é evidente um itinerário entre o natural e o cultural, mediado pelo saber fazer transformação do homem. Isso que digo é uma obviedade, mas muitas vezes é bom refletir sobre o próprio e transformar a experiência coletiva. A minha experiência no processo de registro dos modos de fazer queijo gerais, o patrimônio, cultura e material do Brasil, a serviço e a convite do IFAM, é a contribuição com a sugestão da organização do evento. Eu apresento aqui alguns pontos na tentativa de instigar alguns questionamentos. É uma experiência com registro de uma prática alimentar posta como identitária e valorosa e evidenciada como patrimônio. Percurso de um pensador mineiro, pensando coisas de Minas, e aqui as expondo com obviedades e talvez sirvam para a gente pensar. A alimentação é um ato de sobrevivência
experiência, mas é também uma reflexão. As coisas que um homem experimenta e torna úteis participam de sua experiência e atendem às suas necessidades, exigindo dele manipulações. Tornam-se instrumentos de sua vivência e dele requerem gestos artesanais. As coisas da alimentação do próprio alimento, conforme importante parcela da materialidade da cultura, mas também são conformadas por significados que vão além da sua concretude. Os elementos materiais da cultura e a relevância de seus significados são, assim, objetos de reflexão das disciplinas humanas, de modo geral, e da história em particular. Dentre esses elementos, a alimentação deve, portanto, ser compreendida como um documento de realidades sociais. Não se deve apresentá-lo apenas como simples reflexo da construção social, mas sim como um repertório de elementos integrados em sua constituição histórica. Os artefatos da alimentação também não são apenas detentores de sentidos sociais deslocados de seus usos. São documentos a serem compreendidos como enunciados que dão sentido às realidades, atribuem valor às coisas dos homens, induzem e instrumentalizam as práticas sociais. Falando de Minas, eu vou agora falar das frutas de um quintal mineiro ao queijo, ou seja, do evento natural à construção de a jabuticaba, fruta da jabuticabeira, mírcia, é de origem sul-americana, espontânea em grande parte do Brasil, com grande frequência no Sudeste e em é mais comum em regiões de clima subtropical, existindo em diversas variedades, 12 a 15 variedades de jabuticaba. A de frutos maiores é a mais comum. É uma fruta exclusiva de pomares domésticos. Não se encontra em plantações comerciais de jabuticaba. Explica isso a precariedade da conservação de seus frutos, sendo muito fermentável em relação ao processo super rápido da jabuticaba, processo acelerado, e poucas horas depois de colhida, ela é apreciada para a feitura de geleias, vinhos e licores. O tempo de sua safra torna-se um período de intensa mobilização, não só no gosto de apreciar a fruta, mas também na busca da fatura desses seus produtos. A jabuticaba do quintal é uma marca simbólica das regiões centrais de Minas, e a fruta denota forte expressão da cultura doméstica. É árvore de porte médio, dependendo da sua variedade, e seus frutos, são redondos, de coloração roxa escura, com polpa esbranquiçada e muito doce. É comum, em função de suas características e da colheita difícil, que exige uma capacidade extraordinária de subsistir, e de sua periodicidade, a estação passada, tornar-se, em tempo de sua frutificação, um motivo para encontros de pessoas. Representa, sim, simboliza, nessa tradição transformadora da construção cultural, a mineirice, a domesticidade, o familismo e, em síntese, o próprio quintal de Minas. A observação e a valorização das frutas cultivadas ou nativas no Brasil, no período da colonização portuguesa, motivaram comentários de vários cronistas e de administradores. Sobre a jabuticaba, Frei Antônio seu texto Metamórfico sobre as Frutas do Brasil, publicado em Lisboa, em 1702, informou que não é aconselhável seu consumo pelos membros do colégio. Diz ele, de jabuticabas, livre Deus aos pastores. São como duas ferrais, tem a raiz fora da vida. A cobiça é a raiz de todos os pastores. Ainda mal, porque o povo diz e clama, esse está na igreja, e se é tão puro os mamões e os umbus são as frutas que servem para a educação dos pastores e não a jabuticaba com suas raízes fora, representando os interesses demasiados e as cobiças insaciáveis.
para além dos mamães. Os frentes, o indica como a própria para as espadas, o caju. Segundo seu texto, une duas frutas em uma só, a castanha e a polpa. Para ele, abram aspas, ambos mostram a união da paz e a compaixão que tem ou deve ter em si o plano. O caju não é uma fruta como os quintais de paz. Nada, portanto, é interessante sobre essa paz e a compaixão dos pastores de Cristo, né, no espaço setecentista mesmo. Isso não é um objeto. A jabuticaba dos quintais é aqui um caso exemplar para a nossa reflexão sobre os patrimônios alimentares. Tomando a comida como patrimônio, as construções das comidas regionais, a partir do desenvolvimento da atividade turística do século XX, são transformadas em patrimônio, têm reconhecido seus valores identitários e tornam-se atrativos comerciais. A sociedade do lazer gourmetiza esses bens culturais e cria rotas de exploração econômica, incluindo os guias, os roteiros, principalmente pensando em se deslocar pelas estradas, busca de ócio prazer. As especialidades culinárias regionais adquirem, então, o enobrecimento dos valores patrimoniais. Como diz Florence Pellier, há uma geografia da cultura. Ela vai sendo institucionalizada vários processos patrimonializadores. E os visitantes conhecem uma região, uma história, uma cultura, pelos seus elementos. A cozinha regional passa a ser tema de especialidade de jornais, dos guias de viagem, das discussões acadêmicas, etc. Identificada como cozinheira, a comida do estado de Minas Gerais torna-se uma unidade paradoxal, de enorme diversidade, dialogando, permeável, cheia de fronteiras, muito. Agora a palavra do animal. E aí eu quero tentar, se não sei, questionar essa palavra. De forma muito, muito rápida, apresento aqui o percurso memorável da construção identitária, o modo de fazer tradicional de queijos e detalhes, que permanece em dinâmica de experiências que o transforma a todo instante, mas o mantém vivo e vivenciado sociais bastante específicos. Além disso, tal vivência de mudanças e de permanências é guardada na memória social como um bem de todos, como um patrimônio da cultura, um patrimônio da cultura de Minas Gerais. A dinâmica dessa memória é um objeto interessante para a gente pensar. As ações praticadas pelos homens em seu cotidiano são, para traduzir de forma simples, atos feitos na produção de sobrevivências, de riquezas, de qualidade. São fatos, atos, feitos. Eles pressupõem saberes na elaboração de coisas, escolhas nas formas de manifestá-los, e assim conjugam materialidades e imaterialidades inseparáveis. Diríamos que esses atos feitos de forma tradicional, porque transmitidos na duração, transmitidos no tempo, tomando tradição, transmissão, trato, verbo latino de transmitir. Diríamos que esses atos feitos de forma tradicional, a forjar a história e as vivências, identidades regionais, seriam patrimônios tão factuais, vivenciais, experienciais, nem materiais, nem imateriais, nem tangíveis, nem. Se fatos apresentam vivências e experiências que também não se encaixam na definição de imaterialidade, os patrimônios imateriais seriam mais denotativamente nomeados experienciais ou de forma ainda mais significativa nomeados de patrimônios vivenciais. Em síntese, quando dimensionamos a ação da vivência humana, e principalmente quando buscamos interpretar recursos históricos, sociais específicos, a expressão imaterial é inconsistente para denotar toda a complexidade dos significados dados, as opções de forma de agir, aos modos de fazer e de nomear esse fato.
A exigência primeira da linguagem, da ciência, é ser denotativo, não permitir a propriedade, mesmo que estimule novas formas de produção. Imaterial é, neste sentido, palavra vaga que se pretende simplificar, mas que se torna simplista. Não apreende e não denota a complexidade das vivências não manifestadas em artefatos. E mais, no caso em questão, vejo que é uma artefatal, não faz sentido desconsiderar a integridade complexa transmitida no tempo por essa tradição. Não podemos, então, separar o material, instrumentos de seu fazer, matéria-prima, de sua produção, a arquitetura funcional das fazendas produtoras, os caminhos do mercado, as práticas de comercialização, as receitas, os dinheiros, tantas coisas, dos saberes e dos significados a eles associados e de seus valores simbólicos. É impossível fazer essa separação, essas razões, talvez de muitas desavenças que eu tive com o pessoal durante todo o processo de registro dos 2 anos e 8 anos. A conformação, né, de valores simbólicos no modo de fazer o processo de participação era muito simples e muito rigoroso para que a gente enquadrasse como os outros registros do processo. Ao homem contemporâneo, a convivência com vestígios do passado, que eu identifico, né, costuma gerar conforto, segurança, por saber se parte da construção antiga que sustenta e justifica as tradições e as ações construídas. Quando a construção passada é permanência e tradição vivas, mas arraigadas na dinâmica das construções culturais, esse conforto se transforma em um identitário e supera o temor do esquecimento que gera sentimento de perda. Modos de fazer tradicionais se enquadram nessa categoria de permanências que sinalizam ao mundo sentimentos de orgulho pelos saberes construídos em seu passado. Aos mineiros contemporâneos, os modos de fazer artesanais que, a partir do leite cru, tradição persistente e em dinâmica transformação, identificam seus modos costumeiros e dá conforto às suas vidas. Além disso, embasa a sobrevivência de novas famílias e fundamenta a economia de municípios e de regiões. Poucas manifestações culturais, portanto, são tão enraizadas se consideradas as instâncias sociais, simbólicas e econômicas. A ideia de perda, portanto, e o temor que existiu, né, na sociedade ocidental dos tempos modernos, fatores tão importantes na tradição das buscas de reconhecimento do patrimônio histórico do nosso tempo, são decorrentes de uma concepção apegada a certa tradição de pensamento que idealiza a história como um processo contínuo de destruição de coisas, de objetos e de materiais. É a força da salvaguarda contra o medo da perda. A dinâmica das culturas, no entanto, nos leva a pensar a história como o contrário. Processo de construção de saberes, de fazeres, de estruturas materiais simbólicas, de sentidos e de representações da realidade. Assim, entendendo o patrimônio cultural, a herança histórica, sua dinâmica de transformação, da mesma forma histórica, é que podemos pensar na interpretação e no reconhecimento dos fatos tradicionais de um produto sui generis importante economicamente para um determinado. Com base nessa concepção de história, pressupõe, para se pensar a memória e a ideia de patrimônio decorrente, é extremamente salutar do ponto de vista teórico, questionar as teorias do medo da perda na categorização das formas, dos carregos dos patrimoniais, na construção dos lugares de memória, na luta por salvaguarda essas tradições, também na categorização. A pergunta que surge é: memorizamos e guardamos o bem de cultura? Temos medo de perdê-lo, ou porque entendemos como parte de nossa construção histórica, de nossa identidade.
frutas em seus quintais, serrando, queijos, dizem de nós, de nossa inteligência. São a nossa inteligência. E a narram. São criativas as formas e as práticas do nosso cotidiano. Com base nos frutos dos quintais e nas práticas sábias. Formas práticas não devem ser reproduzidas e repetidas em modelos instrumentais simplificadores e mercadorias. A pasteurização do alimento tem empobrecido os patrimônios alimentares. A espetacularização mercadológica transforma o genuíno no mesmo. Pasteuriza de forma simples, quebra a diversidade, tentando construir unidades de leitura do espaço. O grande segredo, o grande charme, o grande interesse acerca de nossa cultura alimentar é mostrá-la complexa, sofisticada, diversa, rica e não simples. Não. Há muitas minas, há muitos belos montes, suficientemente lindos em sua sofisticação. Não podemos mostrá-los em simples e amáveis, mesmo em formas belas. Para encerrar, e para mostrar nesses valores de queijo, no cotidiano da gente de Minas, quando está confusa, avança na luta pensando que ela é queijo. Essas gentes diferenciam claramente as coisas e agem sem subterfúgios, porque pão, pão, queijo, queijo. E essa franqueza é um valor que não se perde. Ao demonstrar consciência dos lugares sociais assumidos pelas pessoas, dizemos que em festa de rato não sobra. Quando tem facilidade de dar soluções para situações difíceis, nós estamos com a faca e o queijo. Enfim, um abraço, um beijo e um pedaço de queijo. Bom, obrigado, professor José Nilton. Agora a professora Leila vai falar sobre a mesa e a mesa. Nota sobre a doçaria e seus artefatos, América Portuguesa, século XVII a XIX. Bom dia a todos e a todas. Quero agradecer o convite para participar dessa mesa e poder acompanhar ao longo dos dias todos os trabalhos aqui desenvolvidos e dizer que o que eu vou apresentar faz parte de uma pesquisa mais ampla que contempla alguns segmentos alimentares na América Portuguesa, entre os quais a doçaria. Meu objetivo, então, é refletir um pouco sobre as origens e os significados da doçaria na comensalidade da América Portuguesa, procurando, de um lado, resgatar as ocasiões nas quais os doces eram consumidos e estavam presentes, e, por outro, as suas formas de produção e ingestão. Eu começo, então, com algumas observações referentes aos usos do açúcar na América na época moderna, não é? A fim de entender como que o hábito de consumo de doces se instalou desse lado do Atlântico. Para, em seguida, falar brevemente do lugar do doce na alimentação da América Portuguesa e, finalmente, me ater um pouco aos artefatos referentes à preparação e consumo de doces, porque o meu colega aqui, Danilton, me ensinou que a cultura material, sem o contexto, a gente não pode. Né? Então, sobre os usos do açúcar, lembrando com vocês rapidamente que quando os portugueses chegaram à América, o açúcar era conhecido já há muitos séculos no mundo ocidental. Porém, até meados do século XVI, se tratava de um produto destinado especialmente aos enfermos, né, presente nas receitas de infusões e de outros medicamentos.
Com isso, eu quero dizer que o açúcar não fazia parte dos registros de consumo de alimentos diários das populações, não é? Mas constava, sim, já nos compêndios do fim da Idade Média e da época moderna, como tempero e especiaria. Essa associação do açúcar às especiarias e, ao mesmo tempo, às drogas, isto é, a sua presença tanto na cozinha quanto na botica, talvez seja o primeiro sentido que foi atribuído ao produto. Esse caráter com duplo significado e funções permaneceu ativo durante muitos séculos e se expressa nitidamente nos receituários do início da modernidade, que ofereciam receitas de medicina, cozinha e cosmética. O Manual de Mugeres é um típico tratado prático do período no qual esses conhecimentos se apresentavam indissociáveis, não é? O manuscrito evidencia as funções e os saberes das mulheres na sociedade castelhana dos séculos XV e XVI, nas quais se esperava que elas soubessem cozinhar, fazer perfumes, bálsamos e mezinha, não é? É uma espécie de composição de medicina doméstica com a culinária. Então, essa associação é muito nítida, não é, no campo das compotas de frutas, por exemplo, que faziam da confeitaria ou da conservaria uma aliada no tratamento de várias doenças, porque se esperava delas uma série de propriedades curativas. O tratado de Nostradamus é um exemplo clássico. Além, é claro, de ser uma forma de conservar as frutas sazonais. Esses usos do açúcar na culinária, portanto, não podem ser negligenciados, apesar da questão da cocaína, né? E logo os consumidores se libertaram da venda restrita delas nas especiarias ou nas apotecas. Um exemplo clássico dessa liberação e do consumo na alimentação são os famosos banquetes de açúcar realizados em Veneza, que mostravam o poderio da Serenissima. É claro que, nessa época, o açúcar é um privilégio das elites. Foi com o sucesso dos portugueses na exploração do cultivo de cana-de-açúcar nas suas colônias atlânticas que o produto deixou de ser exótico para se transformar numa necessidade nas mesas dos indivíduos de todas as classes sociais. Isso já e somente no século XVII. Esse amplo consumo estimulou a confeitaria, que representa um campo extremamente importante de reflexão para o historiador da cultura, já que os doces, devido ao seu intenso caráter simbólico, né, e festivo, se encontram presentes nas mais diversas ocasiões de sociabilidade. Esse é o ponto que me interessa e nos leva diretamente ao lugar do doce na América Portuguesa. O primeiro ponto a lembrar é que foi a partir das experiências portuguesas, tanto na produção quanto de consumo, que o hábito de ingerir coisas doces se instalou na colônia americana. Uma prática, e eu insisto, porém, que não se restringiu à mera continuidade, né, de expressão ou a simples substituição de produtos europeus por produtos tropicais, né, cereja por goiaba, né, amêndoas por amendoim ou castanhas de caju. Tá? Os saberes portugueses referentes às formas de preparar e ingerir as conservas de frutas foram transportados para esse lado do Atlântico, mas sempre estiveram passaram por transformações e incorporações locais. Então, é desse intercâmbio que surge, muitas vezes, novos sabores e, consequentemente, novos doces. Né? Apesar das semelhanças, das formas e até mesmo nos nomes dos doces. Mas são doces, muitas vezes. Enfim, esse é um aspecto que eu já tratei em outros estudos, então não vou me ater, mas eu queria acentuar essa característica. Um outro ponto a considerar é que, a exemplo do que acontecia em Portugal, os doces conquistaram um lugar de destaque na alimentação colonial, atuando como complemento de uma refeição, geralmente
final dela, mas também participando como elemento festivo em todo tipo de celebração. Essa conotação de excepcionalidade é que dá significado acentuado, não é? E que distingue os doces e os afasta desses alimentos triviais. Né? Então, a gente tem vários tipos de fontes que permitem perceber esse lugar da doçaria na alimentação, desde os cronistas até os viajantes, não é? Passando pelos registros de despesas, né, de várias instituições, como colégios, conventos, inclusive a Casa Real, né, que indicam um aumento de despesas com produtos que são indispensáveis na preparação desses doces. Por exemplo, o aumento do consumo de arroz para fazer o arroz doce na festa de São Francisco, na maior parte dos conventos franciscanos. Isso é anual, periodicamente, a gente percebe. Enfim, o doce na cultura luso-brasileira é sinal de festa, já mostrou que o maracaçu, tanto porta para dentro dos portugueses, mas também, não é, nas ruas. As fontes históricas do período colonial mencionam ainda o consumo dos doces em três outras ocasiões. No café da manhã, inclusive dos escravos, preto, refeições ligeiras, merendas e nas ceias. E também a gente tem depoimentos sobre esse hábito alimentar, então, em várias outras fontes. A questão, porém, é quais seriam, não é, os artefatos vinculados a esses momentos de preparação e de consumo dos doces. Bom, o aparato material relacionado à doçaria é mencionado em diferentes tipos de registros escritos, e eu gostaria de destacar aqui três deles: a literatura de viagem, os inventários de bens pós-mortem e os livros e cadernos de receita. Não é? Por quê? Por serem fontes que nos permitem, de certa forma, acompanhar as mudanças, tá, na posse e no dos utensílios de mesa e de cozinha, alguns dos quais foram se tornando, é claro, com o passar do tempo, indispensáveis no dia a dia. Nós acabamos de ter, né, o equipamento, a função linda da cozinha, né, a partir de um determinado momento. Se observarmos os equipamentos indicados nas receitas de um dos primeiros livros de confeitaria publicados em Portugal, uma série de artefatos são mencionados no desempenho de um bom doceiro. Né? É um tratado anônimo, né? A arte nova e curiosa de conserveiros e confeiteiros, que fornece esse rol de equipamentos, de instrumentos necessários. Né? E, inclusive, as famosas caixas para conservar e transportar os doces. Nos inventários de bens pós-mortem de moradores de São Paulo, no século XVII, não há nada que se assemelhe ao que a gente poderia chamar de uma bateria de cozinha. Isso é, um conjunto de equipamentos como aqueles especificados pelos portugueses no mesmo período. Também a gente não percebe diferença alguma aos utensílios para o preparo de doces e salgados, né? O que nós encontramos mencionados são objetos de tipos variados, origens distintas, confeccionados em palha, madeira, vidro, metais, e podendo ser adquiridos tanto no mercado local quanto objetos importados, não é? E mesmo aqueles resultados da chamada indústria caseira, que no período colonial é muito intensa e importante na vida cotidiana, com destaque principalmente para a cestaria e para a cerâmica. O objeto descrito na maior parte dos documentos paulistas associado à doçaria e associado ao imaginário e à nossa memória, né, porque nós também sabemos que era feito no tacho, ele recebia especificações em função do peso e do tamanho. Os tachinhos, os quais pesavam entre meio a até 5 arratéis. Há também nos espólios mais opulentos tachos até 15, 20 libras. Não é?
E uma situação semelhante a gente observa nos bens arrolados, os autos da devassa da Inconfidência Mineira. Não é? O cônego Luiz Vieira da Silva, o famoso terra que conhecemos, aparece como proprietário de um tacho de cobre com 4 libras de peso. Ou seja, essa importância do artefato, não só o uso dele, mas como o valor dele, né, que é indicado no inventário. Em ambos os tipos de documentos, despontam também os caldeirões de ferro, seguidos das panelas também de ferro, alguidares, frigideiras, etc. Então, o que a gente percebe é que a distinção social que os sustentáveis de cozinha poderiam conceder aos seus proprietários parece ficar, de fato, por conta do material do qual eles eram feitos e não da posse ou do tipo de apetrecho. Né? A mudança mais significativa em termos de utensílios de cozinha entre o século XVII e XIX diz respeito ao equipamento no qual se cozinhava. Vocês conseguem ver, né? Lá no fundo, trempe. Né? Enquanto nos inventários paulistas, seiscentistas e setecentistas, o trempe de ferro é frequentemente mencionado, os fogões e fornos aparecem tanto nos inventários como nos registros dos viajantes do céu. Né? O hábito de cozinhar em trempe de pedra ou em fogão de tijolos, porém, não desaparece totalmente com o avançar do tempo. No inventário do vigário Carlos Corrêa de Toledo e Melos, realizado por ocasião da devassa da Inconfidência, constam 3 trempes de ferro numa casa que ele tem nos arredores de São João del Rei. Enquanto na do cônego, Luiz Vieira da Silva, tem 1 trempe apenas, com 3 focos. Né? Ambos eram homens de letras e possuíam um envolvimento com as equipes mineiras. A imagem sugerida então, pelas fontes é, portanto, de uma certa cidade material e em várias localidades da se nós levarmos em conta que em termos da doçaria, as compotas e conservas de frutas eram os doces mais populares em todo o território da América Portuguesa, e aqui até hoje, na memória, né, da culinária brasileira, o bom doce é aquele confeccionado, não é? No tacho de cobre, e que ficava horas apurando no fogo, que o cobre até muda a cor doce. O que a gente depreende é que não seria difícil aos nossos antepassados prepararem seus doces prediletos, tendo à disposição bem poucos apetrechos. Por quê? Um tacho, um trem, um pau ou colher, fazia-se qualquer composta. Ou, como se dizia na época, uma marmelada. Marmelada de goiaba, marmelada de pitanga, marmelada de caju. De fato, em termos de técnica e de utensílios, a conservaria era muito simples, porque se trata de um doce de panela, né? E o segredo da receita ficava por conta do fruto maduro, da quantidade do açúcar e do ponto dele. Esses artefatos de cozinha, eles contrastam muitas vezes com os objetos de mesa confeccionados em prata lavrada, em prata lisa, em bronze e também com as toalhas de mesa de tecido grosso. Nós sabemos que o serviço de mesa se vincula às hierarquias sociais. Então, a gente precisa saber quem serve e quem é servido. Né? Embora nem sempre os registros permitam distinguir o modo de oferecer e de consumir os doces na América Portuguesa. As informações genéricas e muitas vezes sobre as refeições evidenciam, sim, alguns procedimentos à mesa, que envolvem, possivelmente, também os pratos feitos com açúcar. Né? Então, um primeiro aspecto que chama atenção ao longo de todo o período colonial, nos rituais ligados à alimentação, é a importância atribuída à rouparia de mesa, né? Independentemente de ser uma casa abastada ou uma casa singela. Né? Nós temos vários registros de toalhas estendidas no chão ou registros de toalhas luxuosas e sem a presença de
com a mesa, mas sem bancos ou cadeiras nos inventários. Quanto aos aparelhos de jantar, embora desde o século XVI os registros apontem os pratos de diversos tamanhos, os pratinhos que aparecem nos inventários de São Paulo, né, nós não sabemos se eles eram destinados aos doces ou a outra ou à sobremesa. É impossível saber. Né? Mas há, em alguns casos, a menção a pratos de açúcar que poderiam tanto indicar a função de armazenamento quanto de servir os doces, embora haja já registros de açucareiros, especialmente no século XIX, então não sabemos o que são os pratinhos de açúcar, mas sim há registros de covilhetes nos inventários paulistas que, claro que não são esses lindinhos, né, os covilhetes de porcelana, tarará, mas muitas vezes provavelmente de estanho e de louça branca, que é a louça de maior uso, a louça branca do Porto, a louça branca de Lisboa, que tem muito pouco durável, daí talvez tão pouco, tão pouco a quantidade. Com os talheres acontece o mesmo, não se fala para que serve o talher, embora haja colher de chá. Né? Em um mesmo lote de bens, então a gente pode encontrar esses bens luxuosos convivendo com artefatos mais simples. Seria um paradoxo? Não, né? Talvez a gente não seja um paradoxo, né? Mas sim essa presença, mesmo nos lotes mais menos ricos, digamos assim. Concluindo, né? A pergunta inevitável frente às listas de bens comentadas é: o que significa o conjunto desses artefatos? Ora, nós sabemos que os objetos são usados por pessoas cujas ações seriam impossíveis sem também que as relações sociais transmitem aos objetos a faculdade de agir. Esses artefatos, no guarda-roupa, têm uma função diferente do que ela na mesa do banquete. A classificação dos bens nas listas elaboradas pelo notário do inventário indica muitas vezes a sua posição no domicílio, área de serviço, área de estar, área de repouso. Então, se aquele objeto está na cozinha, é possível que tenha sido usado na cozinha, né? Portanto, para compreender a posse e o uso das coisas, os historiadores têm buscado relacionar a trajetória de vida do proprietário com os bens disponíveis no seu espólio, um procedimento que tem trazido excelentes resultados. Mas, para encerrar, eu gostaria de sugerir, talvez, um caminho alternativo para nós trabalharmos, não é, com esses objetos de cozinha e de mesa citados. Ou seja, a proposta é deslocar os artefatos dos espaços ou contextos nos quais eles foram citados, a fim de buscar e estabelecer outras conexões para um determinado tipo de bem, além daquela que acontece no interior do inventário, né? Com que objetivo? Com o objetivo de criar novos contextos e conexões para os objetos, né? E possivelmente aprender significados e sentidos distintos. É arriscado? É. Eu acho bem arriscado. É temerário? É. Por quê? Uma vez que as escolhas pela posse, aquisição e preservação dos objetos são individuais, né? E implicavam na autoconstrução de uma individualidade. Mas eu acho que, apesar de tudo, vale a pena correr o risco. Eu não tenho a menor ideia onde isso pode nos levar, mas eu acho que é uma proposta de nós pensarmos alguns tipos, né, um outro caminho para trabalhar com essas, com esses artefatos. Eu tenho algumas ideias e algumas variáveis que a gente poderia eleger para trabalhar por esse caminho. Mas eu fico por aqui e, se houver interesse, a gente pode conversar depois. Muito obrigada.
Obrigado, professora Leila. Bom, agora a professora vai falar sobre a arqueologia das práticas alimentares da vizinhança do Rio de Janeiro, do século XIX, o que a história não... Bom dia a todas e todos. Em primeiro lugar, um agradecimento pelo convite para participar dessa mesa. E meus melhores cumprimentos para a primorosa organização desse bem-sucedido evento. Parabéns. Nós vamos apresentar aqui um trabalho de arqueologia histórica urbana, uma subdisciplina que investiga a materialidade das cidades ao longo das suas trajetórias, analisando suas transformações através do tempo, os processos socioculturais, econômicos e políticos que as desencadearam e foram por elas desencadeadas. Na arqueologia das cidades, nós lidamos com diferentes linhas de evidência. Na arqueologia das cidades, nós lidamos com diferentes linhas de evidências arqueológicas, documentais e orais, ou seja, com a materialidade, a palavra e a voz. Metodologicamente, nós as tratamos de forma independente, separada e criticamente, para em seguida as colocar em confronto, contradizendo, corroborando ou complementando uma da outra. Isso pode resultar em um outro tipo de informação que é muito fecundo para a interpretação arqueológica. Nós trazemos aqui um estudo feito a partir de uma intervenção no subsolo de um pequeno terreno de cerca de 100 metros quadrados, situado na Cachoeira, no centro do Rio, com vistas à sua liberação para a construção civil. A rua Riachuelo, antigo caminho de Mato Cavalo, em sua origem, um dos mais antigos do mundo, aberto em 1567 para se chegar às terras dos jesuítas, datando, portanto, os primórdios da colonização da cidade e apresentando potencial para a recuperação de vestígios bastante antigos. As escavações arqueológicas resgataram os restos materiais de 7 unidades domésticas do século XIX, do número 366 ao 380, inexistindo, para nossa surpresa, vestígios dos séculos anteriores, mostrando que esse trecho da longa rua de Cachoeira foi loteado e ocupado mais tardiamente. Aí viveram grupos domésticos em estreita proximidade, em casas coladas umas às outras, pessoas comuns fazendo coisas comuns na rotina do seu dia a dia. A cultura material recuperada incluiu abundantes restos alimentares e objetos de uso cotidiano e corriqueiro em unidades domésticas oitocentistas. Os restos alimentares, no caso, restringiram-se aos ossos das carnes consumidas, já que matérias orgânicas são rapidamente perecíveis, não se preservam no registro arqueológico. Nós vamos expor aqui o que eles comeram e como comeram, e através dessa materialidade, recuperar não somente as formas de oferta e consumo de carne, mas os hábitos alimentares dessas unidades
domésticas, que consideramos representativos dos segmentos medianos da sociedade oitocentista do Rio de Janeiro. Apresentamos os restos dos animais que foram consumidos nesses lotes. A amostra recuperada é composta por cerca de 340 fragmentos ósseos, identificados majoritariamente como ossos de mamíferos, no caso boi, porco, cabrito, e também ossos de aves, no caso galinha, peixe, pato, tendo sido encontrada apenas uma vértebra de peixe e uma válvula de ostra. Foram recuperados ainda ossos de um cachorro, interpretado como animal de estimação, e de um rato, como praga doméstica. Os mais consumidos pelos moradores, embora proporções diferentes em cada unidade doméstica, foram esmagadoramente bovinos, seguidos em escala bem menor por galinhas, e em mínima escala, porco e carne. A análise dos ossos permitiu reconhecer cortes padronizados na carne de boi, sempre os mesmos e de pequeno porte, só em poucos casos ultrapassando 5 centímetros. Eles se repetem em todas as casas e essa padronização nos permitiu constatar que todos os moradores parecem ter se abastecido no mesmo lugar, provavelmente em um açougue próximo, face às mesmas técnicas de corte utilizadas pelo açougueiro, que ficaram impressas nos ossos. Várias podem ser as razões para as pequenas dimensões dos cortes: o preço elevado da carne fina, a necessidade de vender rapidamente a carne fresca na falta de refrigeração, ou as dimensões das panelas de barro encontradas nas casas, igualmente de pequeno porte, que não permitiam preparar tamanhos maiores. Foram reconhecidos 5 tipos de cortes padronizados, que foram designados como do tipo osso burro, até 5 centímetros, corte transversal feito com serra, em diáfises de ossos longos, no caso úmero, fêmur e tíbia. Do tipo ossobuco alto, entre 6 e 15 centímetros, mesmo que o anterior, só que mais alto. Do tipo canoa, feito também em ossos longos, só que longitudinalmente, cortando os ossos ao meio, feito com serra e às vezes com faca para retirada do corte nas epífises, que são as extremidades esponjosas dos ossos longos, feitos com serra ou, menos frequentemente, com cutelo. O corte do tipo lasca é um corte intencional feito no osso oblíquo alto, retirando um fragmento triangular com a ajuda da faca de descarnamento, provavelmente para facilitar também a retirada do tutano. Além do consumo alimentar, o tutano polivalente era ministrado como fortificante para crianças e inválidos, vendido para uso capilar e também como óleo para moda. A importância do tutano era de tal ordem que havia uma colher especializada no seu consumo. Macio e gelatinoso, de sabor intenso, rico em calorias e gorduras, ele teve, sem dúvida, um lugar de destaque nas práticas alimentares. As marcas encontradas nos ossos, de descarnamento, de tentativas abortadas de corte e de consumo, atestam diferentes técnicas e ferramentas utilizadas na sua execução. A mais utilizada nos cortes em geral foi a serra manual, nos planos transversal e longitudinal. O facão foi utilizado apenas em alguns ossos, o que pode ter ocorrido tanto no açougue como nas casas. Quanto ao cutelo, foi observado somente em um exemplar, provavelmente por corte longitudinal das epífises. Os cortes de carne eram vendidos com osso, ao contrário do que ocorre hoje em dia quando é vendida desossada. O fato de não terem sido encontradas marcas de descarnamento é excesso em um único fragmento em meio centenas de osso, atesta que a carne ia para a panela com osso, o que, sem dúvida, proporcionava muito mais motivo. Provavelmente, esta é uma prática culinária, posto que ela está presente e entranhada em todas as unidades domésticas analisadas, ao contrário do que se pratica hoje em dia, e que era preparada até ficar muito macia, soltando facilmente
como até esta ausência de massas retiradas de carne. Os cortes feitos não apenas facilitavam o cozimento, como asseguravam o aproveitamento total do tutano. A identificação anatômica de cada fragmento permitiu reconhecer quais foram os cortes de carne mais consumidos. No caso da carne bovina, de longe a comida, os cortes foram classificados em carne primeira, segunda e terceira. Essas categorias têm preços escalonados e, por conseguinte, recursos financeiros diferenciados para sua aquisição. Uma prova de que esses vizinhos se abasteciam em mesmo açougue são esses dois fragmentos de ilha que correspondem ao DNA, pertencentes ao mesmo animal e encontrados em lotes diferentes. O mesmo ocorreu com cortes de alcatra, também o mesmo animal, consumidos da mesma forma em lotes distintos, o que reforça a ideia da compra em um açougue próximo. O segundo slide. Do ponto de vista da quantidade da carne consumida em cada lote, os maiores consumidores foram lotes 366 e 376, seguidos pelo 372. O consumo foi mais moderado nos lotes 380 e 370. Do ponto de vista da diversidade, quem consumiu a maior quantidade de carne foi, em primeiríssimo lugar, o lote 376, seguido pelo 366, tendo no extremo oposto o lote 370, que consumiu a menor variedade. Merece atenção especial o lote 378, que aparentemente não consumiu carne. A carne adquirida por essa vizinhança foi predominantemente a de segunda, aí incluídos costela, paleta, músculo, mocotó, rabada e limpa, tendo sido o corte preferido da costela, seguido da paleta e do músculo. A carne de primeira foi sem dúvida incorporada direto, basicamente alcatra, coxão mole, patinho, contrafilé e melão, porém apenas eventualmente e em muito menor quantidade que a de segunda, tendo a preferência recaída sobre alcatra, contrafilé e coxão mole. Observando-se a distribuição dos cortes de carne em cada lote, vê-se que em todos eles a carne de segunda foi consumida pelo menos 2,5 vezes a mais que a de primeira. A carne de terceira, no caso pescoço de boi, papada de porco, ocorreu em apenas 2 lotes, o 376. Justo os maiores consumidores quantidade e qualidade de carne, o que pode ser explicado pela possível presença de escravos, escravas domésticas, nessas duas casas. Aparentemente, esses dois primeiros lotes foram os mais influentes, ou porque tiveram possibilidade de comer melhor que os demais, ou porque o grupo residente era mais numeroso, ou ambas as partes. De todo modo, esse conjunto de moradores nessa vizinhança, a julgar pelos tipos de carne que consumiram, tiveram um padrão mediano de analisando casa a casa, na de número 366, a maior de todo o conjunto, foram consumidos a maior quantidade e diversidade de carne de primeira, segunda e terceira. O cardápio foi variado e aos diferentes tipos de carne corresponderam formas distintas de preparo. Foi encontrada uma expressiva quantidade de panelas, onde uma excede o tamanho médio das demais, com 40 centímetros de diâmetro, o que significa cozinhar para muita gente. São panelas que apresentam vestígios de uso intenso e cozinharam muito. A quantidade de travessas e cozinheiros, de pratos rasos e fundos de bolsa, decoradas e simples, confirma a possibilidade de se tratar de um grupo doméstico numeroso. Em termos de composição do grupo familiar, as evidências mostram a presença feminina nessa unidade doméstica em agulhas de crochê e uso, de crianças através de brinquedos de menina e de menino, de pelo menos um escravo, escrava doméstica, através de um fragmento de cachimbo de barro e uma conta de vidro branca, além da carne de terceira, no caso, pescoço de boi e a papada de porco, carne refugada pelos segmentos da casa interna. Foram recuperados objetos característicos de um grupo familiar de segmentos médios,
em sua vida cotidiana. O lote 368 apresentou evidências de reformas e talvez por essa razão pouco foi encontrado. A par dos parques elétricos faunísticos, panelas de barro, processamento de alimentos, a louça destinada ao consumo foi recuperada também em números modernos. Igualmente, parca foi atrás de México, encontrada nele. Aqui nesse lote, além da carne de boi, foram encontrados ossos de peru, provavelmente consumidos no Natal, com costume já naquela época. O lote 370, geminado com 372, foi um consumidor moderado de carne, basicamente bovina, tendo sido encontrada apenas uma evidência de galinha. Panelas de barro praticamente ausentes e louças em pouca quantidade permitem supor uma unidade doméstica com apenas um ou poucos moradores em meio a poucos objetos de uso cotidiano. O lote geminado com esse 372 apresentou um perfil semelhante de objetos de uso cotidiano, contudo a diferença entre eles na quantidade de restos faunísticos foi considerável, muito maior no 372, o terceiro maior consumidor de carne e alimentos. Inclusive, tal como no 368, consumiu provavelmente no Natal. Esse consumo elevado, portanto, não encontra correspondência nas panelas de barro, reduzidas a poucas peças, embora as peças apresentem alguma quantidade e diversidade. O lote 376 foi o segundo maior consumidor de carne, porém o que consumiu a maior quantidade, de carne. Também aqui foram encontradas muitas panelas, o maior de diversidade de louças dentro de todas, o que permite supor se tratar de um grupo familiar igualmente numeroso. Em termos da sua composição, a escala de tamanhos diversificados das escolas de dentes permite entrever com crianças e adultos. Foram recuperados brinquedos de pequena, e, em meio aos pertences do segmento, objetos atribuídos a uma escrava doméstica, como um fúcio, uma conta escolar branca e um disco de osso com fusiforme inciso, além da carne de terceira de pescoço bovino. A tralha doméstica se mantém, mas alguns objetos diferenciados mostram, além de diferenças quantitativas, algumas qualitativas, de tal forma que, em relação aos demais lotes, o número do 376, embora com perfil semelhante aos demais, se distingue ligeiramente. O lote 378 ocupou a terceira posição, depois dos lotes 367 e 376, em quantidade de panelas. Ocupou a terceira posição na quantidade de panelas para o seu consumo, louça, da mesma forma, mas, surpreendentemente, não foi encontrado nenhum resto faunístico, nada, nenhum osso sequer. É possível apenas levantar algumas hipóteses para explicar essa ausência, como práticas alimentares vegetarianas ou consumo somente de charque, que não deixam vestígio no registro arqueológico e que eram muito consumidos aí. Uma evidência negativa muito curiosa. A tralha doméstica encontrada incluiu isso. Por fim, os moradores do lote 380 foram consumidores moderados de carne, caso suína, em quantidade e de aves também em pouca quantidade. Nesse lote foi possível ter poucas panelas, e objetos. E, curiosamente, as unhas de hortelã encontradas em 7 casas, várias, em motivo de xícaras em sua maioria, no que parecem ser peças de exibição. É uma tal diversidade que uma possível explicação para esse acidente doméstico que teria quebrado só vez o conteúdo, por exemplo, de uma cristaleira
quando um morador ou uma moradora colecionava seus pequenos tesouros. Da análise dos restos faunísticos e dessa cultura material, tentamos traçar aqui um perfil mínimo dessas pessoas que viveram tão próximas entre si. Esse conjunto de casas foi ocupado por segmentos medianos da sociedade vicentina. De modo geral, elas apresentam uma cultura material semelhante, com algumas variações. As de números 3.000 ocuparam lotes maiores e contaram escravos. As demais apresentam um perfil mais moderado, provavelmente em decorrência de números novos, atores, talvez com um poder adquisitivo um pouco mais restrito. Pelo menos 4 famílias tiveram cachorro, como a testa, um osso de canídeo na casa 376 e marcas de dentes de canídeo em ossos de galinha, em 3 ossos. No domínio alimentar, a frequência maior de peças fundas para alimentos líquidos, como sopeiras, tigelas, pratos fundos e maltes, tem correspondência com o número elevado de carne de segunda. Como atesta a ausência de marcas de descarnamento, essas carnes mais duras e duras foram cozidas com os ossos, como sopas, caldos, cozidos, ensopados ou assados, com preferência maior por costelas e palitos. Já a frequência menor de travessas e pratos rasos pode ser explicada pela quantidade também menor de carne de primeira que foi adquirida unanimemente. Como visto, os grupos familiares que viveram nessa vizinhança partilharam diversas práticas comuns. A carne bovina foi a base alimentar de todos eles, comeram os mesmos cortes, e seus alimentos foram processados de tipo similar à panela. A carne de segunda foi de longe a mais consumida. As refeições foram feitas em pratos com formas e motivos decorativos comuns a todos. Suas crianças brincaram com pequenos semelhantes, assim como foram semelhantes suas práticas de higiene. Em linhas gerais, esse segmento seguia padrões relativamente homogêneos, valorizando um modo de vida burguês que penetrava passos largos na contradição do capitalismo emergente e uma alta indústria. O que a arqueologia urbana vem recuperando vai de encontro ao que diz esmagadoramente o registro documental. É quase unânime nos relatos de moradores, cronistas e viajantes a escassez e péssima qualidade da carne bovina no Brasil, o que permitiria supor um consumo elevado de carne de aves, porco, peixe, estes se tratando da cidade, a beira-mar. Contudo, em todas as intervenções já feitas por nós, dados analíticas em locais públicos de despejo de lixo, a total prevalência de carne bovina, tendo as demais percentuais inexpressivas, como se viu aqui. Mostrando foi o que ficou para trás, enterrado, esquecido, perdido, descartado, ou que foi deliberadamente apagado, a arqueologia das cidades traz à tona aspectos da vida urbana que de outra forma não seriam. Este é o seu papel, a sua missão, a sua força. Mostrar aquilo que a história por si só não dispõe de elementos suficientes para contar, e permitir que as versões complementares, contrárias ou alternativas do documental expandam o que se conhece acerca da trajetória das cidades e dos seus habitantes ao longo do tempo. Muito obrigada pela atenção. Obrigado, professora. Bom, a gente tem algumas perguntas. Deixa eu ver para o professor José Nilton, o Érico, ele vai perguntar sobre as diferenças e semelhanças e possíveis conflitos entre a abordagem do IFAM e a do dossiê para indicação geográfica submetido ao INPI, o Instituto Nacional de Propriedade Industrial, sobre os modos de fazer artesanais dos queijos.
padrão do registro do IPHAN é um padrão quase mundial. Padronizar os registros dos bens imateriais, né? Livros diferentes, de acordo com a prestação desses bens. É um padrão, é um modelo, né? Um modelo muito rígido, muito rigoroso, não dialogante com as possibilidades e diversidade dessa manifestação. Esse é o grande, talvez, problema. Isso não é do IPHAN, eu tenho lido e pesquisado e percebido que isso é um problema mundial. Os bens de natureza diferente, mesmo que simbólicos, analisados e inventariados a partir do mesmo modelo de ficha, de padrão de leitura, que não permitem ao pesquisador contado, né, para ser interpretativo, é muita liberdade. Em suma, é isso. Né? É um padrão que pasteuriza, né, a forma de registro que acaba possibilitando. O registro que da viola de coxo, Mato Grosso, da peça de Nazaré, do Círio de Nazaré, do Belém do Pará, é tudo o mesmo padrão. É o mesmo padrão. Isso talvez seja um grande problema. Isso não é só do que deve ser discutido. Esse processo de padronização. Bom, professora Tânia, tem uma pergunta aqui. Na verdade, né, pergunta é exatamente a mesma que eu ia fazer. Duas perguntas. Uma delas, bom, eu acho que até a palestra da professora Shirley, né, se é possível ter uma ideia da espacialidade da cozinha nesses lotes ou à disposição desses ossos e objetos no espaço da casa. E como é que foi estabelecida essa hierarquia, acho que dos cortes da carne de primeira, segunda e terceira, para essa pesquisa? Em primeiro lugar, o espaço da casa, cômodo de processamento de alimentos, é sempre cômodo dos fundos. Não é lá que nós recebemos, os cômodos eram assoalhados. Nós, arqueólogos, somos basicamente lixeiros. Nós catamos as lixeiras do passado, onde despejavam as coisas, né? Onde jogavam fora aquilo que não queriam, né? Então, é nas lixeiras públicas e particulares que nós recuperamos grande parte do material que nós trabalhamos. Assim, obedece à padronização da Embrapa. Atualmente, nós trabalhamos com a documentação da Embrapa, que é uma documentação, quer dizer, é uma classificação que vai pela ordem de maciez da Embrapa. Embora a gente esteja trabalhando com uma classificação atual de primeira, segunda e terceira, papada de porco, pescoço de boi, não eram carnes positivamente apreciadas. Se pegarmos os livros de receita, você vai ver que fosse um embora voltado à doçaria, nós já trabalhamos com outros voltados aos salgados, né? Não, vocês não encontraram jamais receitas para papada de porco, pescoço de porco, né? Tanto que há um dito popular, já que você tem tantos ditos populares hoje, que quando alguém de Rui diz que é carne de pescoço. Fulano é carne de pescoço. Né? É uma carne que alguém aqui da plateia consome? Não. Nem é vendida nos Açores. Alguém levantou o dedo? Quem come de carne de pescoço? Meu Deus, meus aplausos. Aonde você consegue comprar? Pescoço bovino é fantástico, porque é raríssimo isso. Em supermercado, impensável, em açougue, talvez um ou outro, mas carne de pescoço não é vendida. Em geral, é refugado. Trabalhamos com
com essa classificação, a dureza e a maciez da carne. Sim, e, mas principalmente, estamos falando do século XIX e temos um trabalho já anterior, no século XVIII, sobre os tipos de carnes refogadas que eram dadas a escravos. Cabeça de boi, inclusive. Ou, sobretudo, cabeça de boi. Só aproveitar esse tema, acho que dá definição do espaço da cozinha, que é um tema que a gente viu antes de tudo. Eu queria perguntar à professora essa questão dos doces, dos equipamentos mais rústicos, né, dos tachos, tudo que diz respeito a uma doçaria também mais rústica, das comportas, certo? Tudo, se é uma questão do espaço onde isso era feito, da cozinha, o professor Carlos tem um clássico sobre isso, cozinha, tudo, e me parece, inclusive, que esse espaço da cozinha quase que não sobreviveu para o levantamento disso. Né? Não sei se na pesquisa a gente pode ter alguma coisa em relação a esse espaço para essa doçaria, que seria a cozinha de fora, essa doçaria rústica dos carros. E a gente também fala dos anexos, mas acho que não há uma distinção específica, né? E, em geral, eu queria utilizar a bibliografia para falar sobre né, a cozinha suja, fora a cozinha. A doçaria, ela é uma atividade que, às vezes, é considerada né, limpa, mas ela está muito mais dentro da cozinha doméstica. Então, a cozinha de fora é a cozinha, né, então, assunto do se matam os animais, de bichos. É aí que estão os né? Agora o doce não, o doce, né? Se houver uma cozinha só na casa, esse doce tacho, eu acho que ele é um pouco de memória mesmo, né? Porque não tem descrições das pessoas fazendo, pelo menos no período colonial, confeccionando o doce no tacho. Acho que é uma construção de memória mais recente, tá? E, inclusive, de exposição dos tachos. A exposição, acho que tem a ver com o peso do tacho. Ele vale, ele tem um valor aí. Mas acho que o que a gente tem, por exemplo, Gilberto Freire coloca as panelas de cerâmica de barro, e como a Tânia falou, as panelas localizadas, os cacos são de cerâmica, de barro, não é? Então, essa ideia de fazer o doce no tacho, né, procede, mas de quando? Eu acho que é algo mais recente. O seu Zé, né, talvez possa dizer mais. Os inventários, né, do 18, da segunda metade do 18, trabalho, às vezes, tem tacho, sem às vezes, especificar tamanho, às vezes especifica tacho pequeno, tacho grande. Eu trabalhei com a lista de compras de 1793 a 1796. Foram 40 meses, são um anexo de um inventário muito e ela tinha lá compra de carnes, várias carnes, só para a tentativa de discutir com a Tânia. E tinha muito, todos os meses, durante os 40 meses, tinha compras de cabeças de porco para sabão e os escravos. Essa expressão da todos os 40 meses. Então, a gente não costuma achar esse tipo de anexo aos inventários. É raro. Foi uma sorte, eu digo, uma sorte pisciana que eu tenho para achar coisas que normalmente a gente não acha. Mas é uma lista rica e, ao mesmo tempo, tinha uma lista de lucros, né, que ela tinha, coisas que ela produzia e vendia na alimentação. E aí também tinha isso. Mas eu acho que os inventários e as narrativas dos viajantes isso é que demora, para as minas, acho que tem alguma narrativa de conheço todo. Eles falam dos doces, falam das marmeladas, feitas com marmelo, né? Em lugares que hoje não se tem mais, praticamente tais que não existe mais marmelo. Mas, principalmente Saint-Hilaire,
narra, né, feita uma cidade que hoje é muito, não é uma cidade, é um distrito de São Bartolomeu, famoso pela sua goiabada. A festa da goiabada, e é uma... mas ele relata, diz que São Bartolomeu, a feitura de marmelada, os pés de marmelada, as varas, né? E compara, inclusive, com a marmelada de Orleans. Elas são tão gostosas quanto, embora sejam mais feias, porque as pessoas deixam a semente, a terra, e depois fica mais opaco. Então, acho que as narrativas dos viajantes podem nos ajudar a pensar muito. Só um complemento à colega lá de trás que come carne de pescoço. A minha tendência é atribuir a escravos e não a outra finalidade, como o cachorro que você aventou, porque nós temos evidências na cultura material de que havia escravos presentes na casa. Escravos, a escravos não eram comer carne, só carne de última categoria que os livres refugavam. A presença da cultura material nos fez essa atribuição. Bom, professora Leite, duas perguntas. Estaria a Joana, deve estar. Gostaria que você comentasse a relação entre as mulheres e o fazer doces no. Então, Joana, obrigada pela questão. É bem interessante, né? Porque o período colonial é muito longo. Né? Os cronistas, quando mencionam a produção de doces, eles dizem assim. Fazem as mulheres locais os mesmos doces que fazem as portuguesas. E aí ele substitui. Então tem essa conotação das mulheres portuguesas aqui fazendo os mesmos doces, substituindo, mas obviamente incorporando uma série de elementos locais, que não é só, como eu falei, essa substituição. Mas, na literatura de viagem, fica muito evidente que é o doce, e que o Gilberto Fleury explorou bastante, que é a oposição entre o doce de sinhá e o doce de tabuleiro. Né? Quer dizer, que as honras da casa, numa cerimônia, numa celebração qualquer, o doce é o doce da sinhá. Provavelmente, ele foi feito pelas escravas. Mas a fama e os elogios vão para a sinhá. Então, eu acho que há sim, uma divisão de tarefas na elaboração dos doces, no qual as africanas e afrodescendentes têm uma importância muito grande. Claro que o que eu apresentei é um paper muito reduzido de um trabalho maior, mas eu acho que um elemento que a gente não tem, que é interessante a partir da tua pergunta, que eu comentei muito brevemente no paper, porque a gente não tem elementos, é exatamente a participação africana na cultura da doçaria. Esse eu acho que é um tema interessantíssimo para ser trabalhado, para ser explorado, de que forma essas mulheres contribuíram e transformaram a doçaria dita portuguesa, porque na ideia do Câmara Cascudo, o doce é português, ele fala. Né? O doce é português, índio não tem açúcar, mas a coisa não é tão dividida assim. E esse intercâmbio, essas inter-relações são muito importantes. Se elas estão na cozinha fazendo doce, certamente está aí um espaço de... Eu não gosto muito do termo troca, né? Mas eu acho que de interação e de aprendizado, né, dessas mulheres. Então, acho que as africanas, em geral, quando a gente... ou a influência africana, quando se fala da doçaria, ela é absolutamente ignorada. E eu acho que tem que ser recuperada, porque a gente não pode fazer generalizações. Eu acho que há uma diferença, sim, uma experiência de gênero importante,
você vê que o livro que nós faria é anônimo. É de um homem, né? O cozinheiro. Mas quem faz o doce é a mulher. Né? E é um doce de panela. E é o doce é a compota. Esse doce de forno, né? Não tem registro para a gente. Que é já uma influência francesa. Mas é super interessante e importantíssimo essa questão de quem faz o doce. Tá? Obrigada. Aliás, acho que só uma observação, essa referência, acho que é a questão da influência dos africanos e até mesmo dos indígenas. Tem essa história, acho que o Carlos Dórico, na palestra, fez essa referência, inclusive, ao texto do antropólogo Martin César Tempaz, que acho que fez um estudo sobre os Imbiá-Guarani, falando sobre essa questão do gosto pelo doce, né, que já havia pelo doce. Agora, que isso influencia, acho que talvez seja o caso. Pesquisas para poder fazer isso. E até aproveitando só para a professora, eu acho que se a sua pesquisa existe algum apontamento sobre o utensílio batedor de mãos. E se sim, tem alguma referência quando e onde surge a combinação açúcar e ovos para a confecção de mãos? Eu lembro de ver batedor, nem no livro, né? Tá? Finalzinho do fala do batedor de ovos. É, o batedor de ovos seria passado, né? É, grande parte dos portugueses não tem as claras, são as gemas. Mas é bem interessante a questão. Não encontrei, não. O que eu acho que é um objeto que merece um estudo, começando, é o pilão. Né? É, o pilão ele tem uma função fundamental, tanto no anexo quanto na cozinha. E ele serve para, né, pilar muita coisa. Não é o almofariz português de metal, é o pilão de madeira que é africano. Né? Agora, batedor de ovos, não. Mas vou prestar atenção. Muito obrigada. Bom, acho que encerramos, né, o nosso tempo. E temos agora, então. Ah, pode. Oi, pessoal, só um breve recado. Agora à tarde a gente continua com os grupos de trabalho, né, da mesma maneira que ontem. Queria só falar sobre as salas, porque algumas precisaram ser mudadas por questões técnicas. Então, só para ninguém se perder. Vamos ter, a partir das 14 horas, o GT1, Fome e Insegurança Alimentar, no auditório Milton Santos, aqui ao lado. O GT4, Abastecimento e Comércio, na sala 14, aqui em cima. GT5, Cultura, Material e Patrimônio, sala 16, também aqui em cima. GT6, Identidades e Representações, aqui no Nicolau Sevchenko, onde estamos agora. GT7, Gênero, sala 13. E GT8, Dietas Contemporâneas, sala 10. Ambos lá em cima também. Tá bom? Bom almoço, a gente volta às 14 horas. Obrigada.